Começa agora, Governo Trabalhando, um programa com a participação do governador Paulo Dantas, discutindo os principais temas do estado de Alagoas. Olá, eu sou Charlene Araújo. Olá, eu sou Islane Tenório. Governador, a estrutura do estado conta atualmente com 9 unidades hospitalares, são 5 UPAs, 2 clínicas da família, o Hemoal e um centro de diagnóstico de imagem. Como é que o senhor avalia a saúde aqui no nosso estado? Olha, primeiro, muito obrigado por passar mais uma sexta-feira com todos vocês. Vocês de Maceió, de Arapiraca, vocês dos 102 municípios do estado de Alagoas e as queridas amigas e companheiras de sexta-feira, a Islane e a Charlene. Quer dizer que a saúde é uma pauta muito importante para todos nós do governo e para todas as alagoanas e alagoanos. 90% das pessoas do nosso estado utilizam o Sistema Único de Saúde. É por essa razão que nós priorizamos o investimento nessa área nos últimos anos. Inclusive, na pandemia, por conta desses investimentos, nós tivemos o melhor resultado. Nós construímos, na gestão do nosso querido ex-governador e ministro Renan Filho, 6 hospitais. Aí eu tive a alegria de entregar, já na minha gestão, o Hospital do Coração, o Hemoal. Temos data marcada já para nós inaugurarmos o Hospital do Médio Sertão, que até é o último dia do mês de junho do ano de 2024. Até o final do ano, início do próximo ano no máximo, nós vamos estar entregando o Hospital do Idoso aqui em Maceió. E também nós conseguimos vencer toda a burocracia, conseguimos pactuar recursos com o governo federal através do Ministério da Saúde para nós construirmos o Hospital Metropolitano de Arapiraca. Esse equipamento é gigantesco, equipamento muito grande, que vai atender principalmente as pessoas do Agreste e do Sertão. Vai ser uma referência, vai atender um pouco mais que 40 municípios. Além disso, nós temos as 3 UPAs que nós vamos construir e 2 que estamos construindo, e 2 já têm data para serem entregues também, que é a UPA de Marechal Deodoro e a UPA de Cururipe. Até o meio deste ano, nós vamos estar entregando esses 2 equipamentos para as pessoas dessas 2 cidades importantes. E até o começo do próximo ano, vamos estar entregando a UPA de Rio Largo. Podemos então perceber que não só a educação, a segurança são prioridades do senhor, mas também a saúde. Fala pra gente, governador, todas as regiões do estado estão bem equipadas no quesito saúde? Sim, com certeza. Nós temos o Hospital do Alto Sertão, lá em Delmiro Gouveia, temos o Hospital do Norte, em Porto Calvo, temos o Hospital da Mata, lá em União dos Palmares, são os hospitais regionais. Nós temos a nossa rede aqui em Maceió, atendendo a região metropolitana de Maceió. Temos o hospital em Santana do Ipanema, que é um hospital que é credenciado junto ao estado, um hospital que recebe recursos do estado. A gente faz uma administração, uma gestão em parceria com a prefeitura, que eu quero agradecer demais à prefeita Cristiane Bulhões, ao deputado Sinaldo Bulhões, ao Marcelo, por todo o trabalho que tem feito à frente da prefeitura, sobretudo na área da saúde. A prefeita, que é médica, inclusive ela se dedica pessoalmente a atender as pessoas de Santana e de toda a região do Médio e do Alto Sertão. E a gente fica muito feliz em estar podendo fazer essa gestão onde todos participam, onde todos contribuem e no final das contas, no final do dia, quem ganha com isso é o povo de Alagoas. Então vamos juntos. Ano passado a gente conseguiu atender quase 800 mil alagoanos. Esse ano vamos atender ainda mais, porque vamos ter mais equipamentos, vamos ter mais profissionais trabalhando e isso vai garantir, sem sombra de dúvida, uma sociedade mais feliz e mais saudável. Muito bem, por falar em saúde, alimentação também é saúde, e o Alagoas Sem Fome é um conjunto de ações que está levando comida de qualidade para a mesa dos alagoanos, que mais precisam, né, dessa ação. Então, governador, desse programa que está acabando com a fome dos alagoanos mais carentes, quais são as principais ações que o senhor pode pontuar para a gente? Essa situação, ela me incomoda muito, porque eu fico inquieto vendo o sofrimento dos mais humildes, o sofrimento das pessoas que mais precisam. E segurança alimentar é um problema muito sério. Foi por isso que nós mantivemos o CRIA, né, com toda a sua ampliação, mantivemos o cartão Escola 10 e levamos
o cartão Escola 10 para o regime integral, ampliando de 100 para 150. Ampliamos também o CRIA, a partir do momento que a gente paga o 13º do CRIA, você está ampliando, era uma promessa nossa, nós cumprimos. Nós também fizemos o programa Correria, que é um programa muito interessante, que dispensa IPVA para quem possui motocicletas de até 175 cilindradas. 200 mil pessoas foram beneficiadas com esse programa. Temos o PNAE, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que tem uma contrapartida de 70 milhões do governo de Alagoas, garantindo, inclusive, a aquisição de alimentos junto à agricultura familiar, fortalecendo esse setor da agricultura familiar, que também é muito importante para o desenvolvimento do nosso estado. Temos o PAA Alimentos, que é garantir a compra da mercadoria que é produzida pelos agricultores familiares também. A gente compra, ajuda esse setor, depois distribui para quem mais precisa. Do mesmo jeito, a gente faz com o PAA Leite, que a gente chama Leite do Coração, que distribui leite para todos os nossos alunos da rede estadual, do ensino médio. Então, a gente está muito certo de que esse programa vai ser um programa exitoso, vai ser um programa que vai auxiliar ainda mais quem mais precisa. E nós vamos lançar nos próximos dias o Cartão Alagoas Sem Fome, que vai levar ainda mais recursos para as famílias carentes, e pedir a você que por acaso esteja sem trabalhar, esteja sem estudar, que se credencie junto à Escola do Turismo, né, para ter uma profissão, para ingressar no mercado de trabalho. É importante você fazer essa inscrição, se formar, para ter mais facilidade de ingressar no mercado de trabalho. O senhor citou, governador, o programa Correria, que completou um ano de lançamento no dia 24 de janeiro deste ano. Quem são, nós queremos saber, os principais beneficiados com este programa? Com certeza são as pessoas que mais precisam. Eu sou do sertão, eu sou produtor de leite. Eu cansei de ver com muita tristeza as motos dos produtores, das pessoas do sertão, serem guinchadas em caminhões, aos montes, para Arapiraca e para Maceió. Com a realização desse programa, graças a Deus, isso acabou. Nós colocamos um fim nessa situação lamentável de tristeza. E agora esses motociclistas, essas pessoas que compram a moto de até 175 cilindradas, eles têm o orgulho de andar com o documento no bolso, porque eles não pagavam porque não tinham dinheiro. Não era porque não queriam pagar, não tinham condição de pagar. Eles tinham que fazer a feira na sua casa. Aí, entre a feira, o alimento dos seus filhos e pagar o IPVA da moto, ele preferiu fazer a feira, com toda a razão. E o que eu puder fazer para alcançar mais e mais pessoas humildes, pessoas que mais precisam da mão amiga do governo de Alagoas, nós vamos fazer, porque nós queremos incluir em todos os setores as pessoas que mais precisam. Seja na agricultura familiar, seja dispensando o IPVA de uma moto, seja na formação e na capacitação, na concessão de crédito através do crédito do trabalhador, crédito rápido e fácil, com agilidade, com pouca burocracia. Então, o nosso esforço é para que o alagoano tenha uma vida melhor. Muito bem, estamos encerrando mais um Governo Trabalhando. E agradecendo a você, governador, pela participação aqui conosco em nosso programa. Mais uma vez, muito obrigado, Charlene, muito obrigado, Islane, muito obrigado a todos vocês que todas as sextas-feiras estão nos assistindo, estão nos acompanhando. E eu fico assim satisfeito demais em mandar um recado para Maragogi, olha, o aeroporto está andando bem. Aí mandar um recado para Santana do Ipanema e dizer, olha, vamos entregar esses próximos dias a CISP Tipo 3. Aí União dos Palmares tem CISP Tipo 3 também, falar com vocês sobre tantas coisas boas que nós temos feito e que nós vamos continuar fazendo. O trabalho realmente, governador, não para. Na próxima semana, estaremos de volta. Tchauzinho. Termina aqui, Governo Trabalhando, um programa... ZYC 230.
Você merece o melhor cuidado quando se trata da sua saúde. Toda sexta-feira, a região do Baixo São Francisco tem um encontro marcado com Guilherme Lopes. No programa Em Pauta, participe. Mande sua mensagem para 82991173964. Ligue para 82355128 17. Seu ponto de vista e sua opinião a respeito dos acontecimentos na nossa região importam. Aqui na sua Peneda FM 97,3. Toda sexta-feira, Em Pauta, com Guilherme Lopes. Foi incrível, a gente vê que o Em Pauta realmente ele faz parte hoje da sexta-feira de muitas e muitas pessoas. Bom dia, Nicolas Teles. Muito bom dia, Guilherme Lopes. Bom dia, ouvintes do Em Pauta e do Peneda FM Play. Bom dia, meu amigo Júlio César. Bom dia. Estamos hoje sem a presença do nosso amigo Faguinho. Faguinho que está se aprontando, infelizmente o Faguinho vai ter que fazer uma cirurgia de fêmur. Falou comigo ontem, mas muito em breve nosso querido amigo, companheiro de bancada e diretor aqui do Em Pauta estará muito em breve de volta. Então, estamos prontos, Nicolas Teles, podemos iniciar de fato o Em Pauta, que agora começa às 7h30 da manhã, logo após a fala do nosso governador Paulo Dantas. Vamos lá, vamos dar início, não esquecendo do WhatsApp, né? Era isso que eu ia dizer. Gente, o Em Pauta, como eu sempre digo aqui, é um programa aberto para você que quer mandar sua mensagem, seja de crítica, de sugestão, de falar sobre a vida do que quiser. O Em Pauta, ele faz parte da vida de todos vocês. Então, vamos lá. Nicolas Teles, quem quiser mandar mensagem, SMS, WhatsApp, ligação de WhatsApp, liga para qual número? Olha só, 82991173964. Repita. 82991173964. E quem quiser ainda mandar para o telefone fixo? 3551-2817. Você liga para a gente, entra no ar, faz sua crítica construtiva também.
pode fazer. Aqui é aberto. É isso mesmo. Aqui. Portanto, que venha com educação, já tá valendo. Gente, eu queria começar hoje o programa, já tem muita gente mandando mensagem. Mas antes de tudo, eu queria dizer, Nicolas Teles, meu querido amigo, Júlio César, nosso programa, não o nosso programa, a Penedo FM, ela é muito vida e assistida no YouTube, não só em Penedo, não só no Baixo São Francisco, mas em todo o estado de Alagoas e, por que não dizer, nas mais diversas áreas do Brasil. A prova disso é que um integrante da oposição, o mesmo que eu já falei aqui, um que é agressivo, violento, que fica com seu cavalete na porta de casa com a logomarca da oposição, participou recentemente aqui do nosso programa ofendendo nosso operador de áudio aqui, Nicolas Teles. E eu tô rindo porque só me resta rir. Quando eu vejo o nível da oposição que nós temos em Penedo, qual foi o apelido, Nicolas Teles, que você tem agora aqui na cidade de Penedo? Deixa eu ver aqui, que é baleia. Eu relembro você. Nicolas Teles participando da grande transmissão do jogo do Penedense, foi ofendido por um membro da oposição aqui em Penedo como baleia fora d'água florida. É isso, Florida, Nicolas? Porque eu tava de camisa... Florida porque você tava de camisa rosa. Mas esse é o nível. Brincadeiras à parte, gente. Esse é o nível da oposição que a gente tem em Penedo. Não basta agredir a mim, a meu pai, a minha mãe. Não basta agredir outras tantas pessoas antes de nós. Não basta agredir a secretária de Cultura, Tereza Machado. Agora vem com ofensas gratuitas ao nosso querido amigo Nicolas Teles. É de se dar pena. Eu ri porque é o único jeito que tem de levar um membro da oposição como esse tal Paulo Chechel, aquele mesmo que bota um cavalete na porta todos os dias com os dizeres da oposição. Que vergonha, oposição. Que vergonha. As pessoas que representam, mas representam muito bem quem vocês são. Falaremos muito aqui sobre política e também sobre desespero, medidas desesperadas e atitudes impensadas. Pois é, parece que o homem da mala preta esteve andando por Penedo, mas graças a Deus, bateu com a porta na cara. Falaremos também sobre isso. Hoje o programa está recheado. Recheado, lembrem, foram 15 dias que o Em Pauta esteve ausente. Então, a quantidade de assuntos está realmente em alta. YouTube já bombando, Nicolas Teles. Nosso, eu não vou repetir o seu apelido, né? Todo mundo já está sabendo, eu não concordo, então não repetirei. Você, para mim, é o meu querido Nicolas Teles. Vamos lá? Mandar um abraço aqui para o meu amigo Márcio Santana, o Alexandre Figueiredo, que não perde um, e disse aqui: tudo começa bem quando começa com uma música boa. É verdade, meu amigo Alexandre, essa é uma música que eu escuto literalmente todos os dias, porque para mim é um hino de vida. Tá aqui, ó, galera do Busão RP, bom dia, estamos na audiência aqui em Ribeirão Preto. Manda abraço para a família na Vila Primavera. Manda um abraço para Claudete. Claudete, muito bom dia, ó, audiência da galera do Busão diretamente de Ribeirão Preto. É o Roberto Rocha também mandando seu bom dia. Aline Souza, o Alisson de Castro, também aqui, a Edenice Ferreira também, dizendo bom dia, Guilherme, que Deus abençoe, sempre livrando da maldade dessa gente. Edenice, do bairro Santa Isabel. Júnior Alves também, Ismael Simão também, aquele abraço. Isso é só a galera participando aqui no chat do YouTube. E daqui a pouco
Eu abro o WhatsApp aqui que com certeza tá recheadíssimo, porque, ó, são mais de 50 mensagens já aqui. Daqui a pouquinho eu mando aquele alô, mas já mandando um alô para toda a galera do INSS, para o Aníbal Costa, para a Elineide, lá da Palmeira Alta, para o Dinho da Coab, para o meu amigo Fábio Andrei, o Jair, lá do Detran também, meu amigo Bill Matias, lá da região do Marizeiro, Farlisson também aí do Tabuleiro, meu querido amigo Gil da Cacimbinha, e daqui a pouco a gente manda um alô para mais gente que está assistindo a gente. Manda um abraço, chama aqui, né? Um abraço, senão ela... A Claudiane Nonato tá assistindo também já, logo desde cedo. Vamos. E já mandou uma foto ali da televisão. Então, mais uma vez, eu faço o desafio para todos vocês. Quem estiver assistindo o Em Pauta pelo YouTube, seja no computador ou na TV de casa, ali espelhado nessas TVs novas, manda uma foto, uma selfie que a gente vai colocar aqui ao vivaço para toda a galera que está curtindo pelo YouTube da Penedo FM, o Penedo FM Play. Mas vamos lá. Eu vou começar aqui, já que eu falei que parece, ao que tudo indica, tinha um homem da mala preta solta por Penedo. E aí eu começo aqui fazendo um breve pensamento. A política, eu sempre digo isso, quando ela é bem trabalhada, quando você entra na política para fazer diferente, quando você entra na política com o propósito de fazer a política para as pessoas, quando você entra na política pensando nas pessoas, e não pensando em si. Você, aí sim, faz uma política completamente diferente, inovadora, que atinge de fato aqueles que mais precisam. Pois é, passando esse período, e aqui eu trago para todos vocês, o dia 6 de abril, ele representa um momento nas eleições de 2024. E que momento é esse? É o prazo de filiação partidária. Aqueles que desejam concorrer a algum cargo, seja de vereador, de prefeito, eles têm que estar filiado até a data de amanhã. E por que, Guilherme, você fala o homem da mala preta esteve solto por Penedo? E não preciso falar nomes, porque nessa época acontece muita coisa. E dizem as más línguas que tinha um homem desesperado. E eu costumo refletir que quando um ser humano ele está desesperado, ele pensa com o fígado, ele não pensa com a razão, ele não pensa com o coração. E aí ele começa a medir as pessoas pela régua que ele é acostumado a viver. E aí ele começa a imaginar que todo mundo ama dinheiro do jeito que a régua dele diz, do jeito que a régua dele está medida. E aí ele começa a tomar atitudes desesperadas, sem medir consequências. Por que, Guilherme, sem medir consequências? Porque quando você vai lá, oferece, pá, uma fortuna, achando que aquelas pessoas todas são movidas a dinheiro, e toma um não na cara, um não bem dado, as consequências disso é que aquela pessoa que foi vítima dessa atitude, ela começa a repensar. O que é que essa pessoa acha de mim? Essa pessoa acha que pode me comprar? E aí, vale muito a pena parar para refletir.
talvez, de lá de onde veio, as coisas funcionem desse jeito que eu não acredito. Mas aqui, pareceu não conhecer os penedenses. O penedense que está querendo entrar na política, ou já está na política para fazer o bem. O penedense que não tem preço. O penedense que não é movido a dinheiro, mas sim movido a ideais, a propósitos. E eu acho que essas palavras não existem no dicionário de algumas pessoas. E com isso, tomam determinados tipos de atitudes que, talvez, pelo momento, esqueça que isso pode até ser uma ofensa, como de fato foi para muitas pessoas que conversaram comigo depois. Mais uma vez, ao que tudo indica, bateu com a cara na porta. Inicialmente pensou, a hora que eu estalar o dedo, as pessoas vêm. Quebrou a cara. Depois pensou, todo mundo tem um preço. Quer quanto? Algumas pessoas diziam. E mais uma vez, porta na cara. Penedo mudou. Penedo, graças a Deus, mudou. Penedo hoje tem esse sentimento de orgulho. Penedo hoje tem à frente da sua gestão municipal um penedense após décadas. E Penedo hoje respira exatamente o sentimento de que as coisas estão acontecendo e que muita coisa ainda pode e vai acontecer. Esse é o sentimento que Penedo respira. Basta andar nas ruas, conversar com as pessoas. Basta! E agora eu vou trazer para o que aconteceu aqui na última quarta-feira. Basta estar lá no estádio Alfredo Lee, onde tinha algumas pessoas que eu ouvi estarem presentes nos primeiros jogos lá da Série B do Alagoano. E que depois disso eu não mais os vi. Por quê? Por qual motivo? Será que o motivo foi que a receptividade não estava boa? Realmente não estava. Ou será que foi também por não estarem conseguindo disfarçar, não estar feliz pela grande campanha que o Esporte Clube Penedense vinha fazendo? Ou será o medo do que aquelas pessoas estavam pensando deles ali, já que tiveram a oportunidade, por exemplo, de ajudar o Penedense e não ajudaram? Não sei. Só sei que lá não estiveram. Mas se estivessem, iriam sentir a atmosfera que eu estou falando. A atmosfera do sentimento que estava aflorado na quarta-feira. Mas que não é nada, nada diferente do sentimento de rua que a gente enxerga nas pessoas. Esse sentimento de esperança, esse sentimento de orgulho. E foi esse sentimento que eu quero transmitir agora para vocês, que eu senti lá no estádio Alfredo Lee. Infelizmente, o Penedense não foi campeão da competição Copa Alagoas. Mas o Penedense é um verdadeiro clube campeão. Em 2023, nós estávamos na Série B do Alagoano. E aí eu quero fazer uma retrospectiva
dos últimos anos, dos últimos 3 anos. O Penedense jogou a Série B do Alagoano, voltou a jogar, perdeu, não se classificou para a Série A. 2022. Vem o ano de 2023. O Penedense novamente disputa a Série B do Alagoano. É campeão da Série B Alagoano numa final histórica nos pênaltis contra a equipe do Zumbi. E sobe para a primeira divisão do Alagoano. Muitos diziam, eita, o Penedense subiu só para cair de novo. E aí o Penedense faz uma campanha muito organizada, jogando 2 competições ao mesmo tempo, o Campeonato Alagoano e a Copa Alagoas, enquanto até a última rodada do Campeonato Alagoano disputava para entrar no quadrangular final, não caiu, como muitos pensavam que iria acontecer, e em paralelo traçava uma grande campanha rumo à final da Copa Alagoas, invicto. É isso mesmo, sem nenhuma derrota. E chegou o grande dia. Enfrentamos o CSA no Rei Pelé, lotado. Buscamos um empate e viemos na quarta-feira jogar a grande final aqui no estádio Alfredo Lee. Lotado. Numa quarta-feira à noite, com o jogo começando às 20 horas. E por que a gente não pode lembrar, então, à noite? Para aqueles que assistem o YouTube aqui, que estão fora de Penedo há muito tempo. Pois é, se você não sabe, hoje o estádio Alfredo Lee, ele é completamente iluminado em LED. Com gramado digno do clube mais antigo do estado de Alagoas e um dos mais antigos do Brasil. Tudo isso numa verdadeira revolução que vem acontecendo com a nova diretoria e com o grande apoio incondicional da gestão municipal. É isso mesmo, o Penedense tem também um novo gramado. E aí, qual foi o enredo do jogo? Um jogo pau a pau, como diz a linguagem popular. Disputadíssimo. E a nossa equipe guerreira não desistiu um segundo sequer. Perdemos um gol incrível, que ia ser um golaço. Ainda com o jogo 0-0. E numa falta, por sinal, diga-se de passagem, muito bem cobrada, como há muito tempo eu não via no futebol, o CSA arrancou um gol de bola parada e foi o campeão da Copa Alagoas. A torcida do Penedense ficou triste. Quem não fica triste quando perde? Mas não deixou de demonstrar o seu sentimento, gritando, mesmo após a derrota, com a grande campanha e os grandes resultados que tivemos nos últimos anos. Parabéns, Penedense! Parabéns a toda a torcida do Penedense, que lotou o estádio Alfredo Lee, que vibrou com o Esporte Clube Penedense, que viveu a história. Parabéns a todos os atletas guerreiros que não baixaram a cabeça um momento sequer. Parabéns a toda a diretoria do Penedense. Parabéns a todos vocês que fazem parte do Esporte Clube Penedense. Parabéns, gestão do prefeito Ronaldo Lopes, por toda a ajuda que você deu ao Penedense. O Penedense fez história. É de se arrepiar. Quem viveu aquele sentimento sabe o sentimento que eu estou falando. E quem tem vivido esse sentimento no dia a dia da nossa cidade sabe. Não é à toa a aprovação da gestão municipal. Existe muita coisa ainda para consertar, sem sombra de dúvida. Mas eu escuto na rua e posso dizer aqui com propriedade. Tem muito tempo que não se vê uma gestão tão voltada para Penedo, para o penedense. É bom demais ter à frente. E agora a gente diz,
Nicolas Teles, ter à frente da Prefeitura Municipal, que não é mais a Casa Azul, nem a Casa Amarela. É muito bom ter à frente da gestão municipal um penedense que acabou com cores que representavam grupos. Porque a Prefeitura de Penedo não é de grupos. A Prefeitura de Penedo não é de uma pessoa. A Prefeitura de Penedo é do povo de Penedo. Graças a Deus. Vivemos novos tempos. Vivemos novos momentos que nos dão a certeza e a esperança de que cada vez teremos dias melhores. Temos telefonema, Nicolas Teles? Tem sim, ouvinte. Mas vamos lá. Antes de chamar o ouvinte, Guilherme, foi bonito de ver muita gente, pessoas idosas que estavam lá, e disse, poxa, quanto tempo eu não vejo o penedense assim. Foi emocionante de verdade. Vamos lá? Alô do telefone, bom dia. Bota aqui, só um segundo que eu tô sem o fone, Nicolas. Você alô? Consegue soltar aqui? Alô, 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 com quem eu falo? Com José Luiz, Guilherme. Zé Luiz? José Luiz. José Luiz! Bom dia. Bom dia, meu amigo. Mande suas olha, ordens. Eu tava ouvindo aqui seu programa, ultimamente aí... Tenho ficado meio ausente dos programas de rádio por conta das correrias, para arrumar a boia, né? Mas já estava ouvindo aí, conheço seu pai, não assim de dizer que sou amigo, porque amigo nós somos todos amigos um do outro. Trabalhei com ele na gestão, quando ele vice-prefeito, na festa de Bom Jesus, de 2015, iniciando a festa, estava sendo reformada ali a orla, né? E foi feito um trabalho de formiguinha, muito rápido, para que estava muito próximo das festas. E foi dividida as equipes, né? Valmir Lessa, o secretário Ivo, Euclides, Luciano e outros. Eu fiquei na equipe do Valmir Lessa. E o seu pai sempre estava lá, lado a lado com ele, a gente trabalhando ali. E hoje eu não trabalho mais na prefeitura e não estou aqui querendo que ninguém bote eu lá. Entendeu, Guilherme? Então, falando dessa parte, não. Se for botar todo mundo que votou nele, inclusive eu não votei no seu pai, votei no Dr. Tico, eu tenho um compromisso com ele, e a gente tem que ser justo, enfim. Mas a gente veio morar aqui em Penedo em 88, mesmo da cidade de Cajueiro, e conheço toda a história de vocês, tanto é que seu pai é um bom empresário, porque para manter uma empresa dessa que você tem aí, essa rádio, durante esses 34 anos, tem que ter muita credibilidade, entendeu? Então não poderia ser diferente, como ele é um bom empresário, ele deveria sim ser o que é hoje um bom administrador. Eu admiro muito aí a luta dele. E quero dizer a você, não adianta, é uma coisa que eu não vejo nele, né? Aí criticando ninguém, tá na dele. A resposta, Guilherme, vem do povo, entendeu? Não tenha medo não aí, que se não fosse para ver adversários, se sair um candidato, ficava complicado, né? Mas a gente vê aí, eu trabalhei na prefeitura, como disse a você, por duas vezes. Fui muito mal atendido mesmo, de verdade. Passei fome. Hoje, eu tinha um carrinho locado, que não foi a promessa que... Eu fui chamado lá no Laçador, nas eleições de 2012. Estava seu pai, o ex-prefeito Márcio, o Júnior Dutó e o Tiago. Eu era candidato do Partido do Carlos da Educação. Fui pedido para cancelar minha candidatura para ajudar esse vereador Júnior Dutó. Me prometeram um monte de coisa, não cumpriram nada. Me deram uma locação que eu cheguei a atrasar 7 meses sem receber pela empresa Nossa Senhora da Vitória. Todo mundo sabe da minha história, inclusive o João Lucas, que trabalhava lá na Grande Rio e era com quem a gente desabafava na época, né? Enfim, mas não estou aqui pedindo nada a ninguém, viu, Guilherme? Deixando bem claro, viu? A minha luta é correr atrás do meu ganha-pão e que Deus abençoe os que estão lá trabalhando, porque são merecedores. Aí vem a pergunta. Eu não vi mais ninguém reclamando agora na gestão do seu pai a respeito de pagamento de locação. A não ser que seja eu que não esteja lá, né? Se reclamasse. Mas eu acredito que se tivesse com esse atraso todo, não dizendo também que não existe, com certeza eu estava reclamando. Então, eu moro aqui na rua Belo Horizonte, nós vivíamos dentro da lama,
está tudo asfaltado, bonitinho, e dizer a você que passe para o seu pai o recado. Ele só tem que olhar mais, ô Guilherme, para algum secretário, porque todo secretário tem fiscal, inclusive o serviço público, para dar uma volta nos bairros. Aqui tem mesmo, nessa rua Belo Horizonte, que liga até a cooperativa, tem vários buracos nas entradas, de, ali mesmo você entrando para a Cidade do Povo, lá perto da padaria certo. Nova... padaria lá embaixo, no Nilo Menezes. Buraco na pista e na saída também, quando você chega para ir para a cooperativa. E outras coisas que tem que ser feitas nos bairros, assim, antes do inverno, entendeu, Guilherme? Não estou criticando, não. Só pedindo que esse secretário mande mais esses caras andar mais um pouco. Talvez até ele nem saiba da situação, entendeu? Perfeito, perfeito. Mas a gestão do seu pai está de parabéns. Eu, particularmente falando, eu vou votar no seu pai. Obrigado, meu. E se ele tiver um vereador que ele aponte, que seja um homem de verdade, que tenha ido, que tenha pelo menos dignidade com o próximo, e o seu pai me pedindo, eu, junto com a minha família, eu vou ajudar, entendeu? Obrigado, meu amigo. Zé Luiz, obrigado pela participação de coração. É muito legal essa forma de a gente fazer o Em Pauta com essa participação de todos. O Zé Luiz trouxe aqui um questionamento mostrando da parte política de quando ele entrou ali em 2012, questão de compromissos, tudo isso, e deixa bem claro essa parte do prefeito Ronaldo de agora estar à frente da prefeitura e para ele fazendo um grande trabalho. Isso é o que a gente tem ouvido muito, né, Nicolas Teles? E quando ele fala, eu tive uma locação e tinha atraso e hoje não vejo mais reclamação. Essa gestão, ela tem tentado acabar essas questões de atraso, de locação. Óbvio que já aconteceu, com certeza, mas que não acontece da mesma maneira que acontecia. Por quê? Porque hoje existe um respeito às pessoas que trabalham, porque são penedenses, assim como o próprio prefeito é penedense. Então, por muito tempo de gestões passadas, isso se esqueceu. Esqueceram que aquelas pessoas dependem daquele dinheiro para sobreviver, para comer, para dar de comer aos seus filhos. Eram tratados, infelizmente, com descaso. Quem não lembra a época que as pessoas que tinha gestor que ganhava eleição deixava todo mundo de fora por 1, 2, 3, 4, às vezes 6 meses? Quem não lembra que professor teve aumento de 1% parcelado em 3 vezes? E é muito bacana, ó, esse depoimento aqui do Zé Luiz, ele é um depoimento que tem críticas a gente, mas que também tem muitos elogios. E que tem o que eu mais gosto de comentar aqui, que é o que acontece hoje e o que aconteceu no passado. Por isso que quando o Zé Luiz entra aqui, que ele deixou claro, eu não o conheço, ele deixa bem claro. Ele mesmo compara quando ele diz, aqui minha rua era um lamaçal. E tá calçada. Ah, mas agora tá com buraco. Verdade. Vamos cobrar do secretário passar lá, andar mais nas ruas para encontrar os problemas e trazer as soluções. Mas ele traça o antes e o depois. E assim como ele, tantas outras pessoas olham o que tinha e o que está acontecendo. Você entra nas redes sociais da própria turma da oposição. Vai lá ler os comentários. A quantidade de pessoas que dizem, olha, você teve sua oportunidade, agora quer voltar? Quando o Ronaldo está fazendo um trabalho nunca antes feito. Então, é sempre isso que eu digo. A gente tem a prova viva, vamos tirar a prova. Basta ir para a rua e observar como era antes e como está hoje. Começando, e aqui eu ressalto, por saber que hoje
Se você quiser encontrar o prefeito de Penedo qualquer dia da semana, basta ir na prefeitura ou na casa dele. E quem não conhece qual é a casa do prefeito? A casa mesma que morava o ex-prefeito e ex-deputado, meu avô, saudoso Hélio Lopes. Avenida Getúlio Vargas, 221. Todos conhecem. Começando por isso. Essa já é a primeira grande diferença entre o hoje e o ontem. É um prefeito que, ao menos, more na cidade de Penedo. Eu não digo nem que seja penedense, que também é, comparado com os outros, que não eram. Mas que, ao menos, morem na cidade e não venham aqui um dia por semana e nem dormir dorme. Mas, agora diz, vou morar em Penedo. É cômico, eu diria. É uma verdadeira piada. Nicolas Teles, vamos lá. Vamos pro intervalo. Tem mais participação do ouvinte. Vamos pro intervalo, tá? Já passei da hora aqui, viu? Peraí, antes de entrar no intervalo, tem muita mensagem aqui. Deixa só. Guilherme, certo? Deixa eu ver aqui, tem mensagem aqui também. Cadê o pessoal? Pode ir do buscando. Saco do arroz. Tá mandando um abraço aqui. Falar do pessoal lá do Saco do Arroz, aproveitar e mandar um grande abraço ao meu amigo Dimas e também ao meu querido amigo, esse jovem extremamente competente e desenrolado aí, meu amigo Júnior do Dimas. Aquele abraço para você também. Mandar um abraço aqui pro o Dinho, que da Transcop, pedindo para mandar um grande abraço para a turma da Transcop. O Erivelto Borne, vamos para cima, família. Diogo Caffi, bom dia, meu grande amigo. Cláudio Júnior do Sax, o Cláudio aí da Fênix, já tô aqui escutando e assistindo. François, olha o François aí, gente, mandando aquele salve, aquele bom dia. Ivone Santos, dizendo que é de Penedo, mas está assistindo diretamente de Maceió. Maxuel Santos, também na escuta do Em Pauta. Meu amigo Rodrigo Mártires, assistindo Em Pauta lá de Teresina, no Piauí. Ângelo Mendes também. O Ricardo Gregório, parabéns pelo programa. Muito bom seu comentário. Sou de Igreja Nova. O Adilson Gomes Canuto aqui, parabéns por essa administração do prefeito. Está de parabéns. Tenho certeza que o bem sempre vence o mal. Eu também não tenho dúvida alguma. Elineide Batista, minha querida amiga aí da região da Palmeira Alta, um grande abraço para você. Esporte Clube Penedense, diretoria, parabéns. Edmilson Santos também mandando um bom dia. A Giovana Toledo mandando um bom dia e parabenizando pelo trabalho. Meu amigo Rezende, Damião Pacheco também mandando um bom final de semana. Marivone lá do Nilo Menezes, minha querida amiga também, Simone Dalino, conselheira tutelar que vem fazendo um brilhante trabalho. Bruno Oliveira também aqui participando do Em Pauta. E o Daniel Almeida está aqui, o programa mais ouvido do Baixo São Francisco, dando aquele bom dia. E antes que a gente entre no intervalo, Nicolas, eu vou dar uma puxada aqui também no meu WhatsApp, que está bombando. Gilvan da Ponta Mufina, esse amigo que com certeza está desde as 4 da manhã já na ativa, acorda cedinho para tirar leite e começar a sua lida diária aí. Meu amigo Manuel também. Ana Tereza, estou com o Jardel, marido da Roane, do Trip 10, ouvindo o Em Pauta. Me chama aqui, manda um abraço também pro Giovanni Dantas, tá ligadinho. Aqui também o Márcio, Célio, Ana Patrícia e a blogueira Tereza Maia também tá curtindo. Manda um abraço pra minha amiga doutora Edna, também tá curtindo o programa Em Pauta, né? Minha amiga. É isso aí. Marcelo Idalino, meu amigo Mano da Caçamba, a Charlô também aqui na escuta, Kátia Silene, a minha amiga Lucila, Real Stato Everton também aqui ouvindo e participando, Valde Fernandes, William Cigano. Tem também aqui professor Hélio Ariosto,
também aqui. Eu posso mandar aquele salve. Eu posso mandar um alô pro meu fã. Catum aqui, mandando aquele abraço e dizendo para eu mandar um abraço para o meu fã, Antônio Catum. Então, seu Antônio Catum, aquele abraço. Obrigado pela audiência diária aí. Ao William também, esse grande membro da juventude, né? O Edivaldo, ex-vereador, nosso querido amigo Macaxeira, dando aquele salve aqui. Ceiça do Mutirão, minha amiga Fátima Costa, vereador Dr. Epson, o Júnior, meu amigo Júnior, filho do nosso presidente da Câmara, Messias da Filó, nosso conselheiro tutelar, Manilson, que também está atento aqui, meu amigo Farlisson do Tabuleiro, enfim, é tanta gente que eu já estou ficando sem voz aqui. Daqui a pouquinho eu mando um alô para todos que estão nos ouvindo. Nicolas Teles, mande um salve aí para quem você tiver de mandar, para que a gente entre no intervalo e daqui a pouquinho a gente volte com tudo, com muito tema, porque hoje o programa tá bom. Antes de ir pro intervalo, só dar um recadinho pro pessoal que mandou áudio. Daqui a pouco, quando a gente voltar no intervalo, vou passar o áudio de todo mundo. Que aqui não tem esse negócio, não. Certo, então faça o seguinte: já bote um áudio aí, a gente entra no intervalo e na volta já faz o comentário sobre esse áudio. Bom dia. Bom dia para todos. A Rádio Peneda FM, para mim, é uma família. Parabéns, Guilherme. Filho de peixe, peixinho é. Seu pai é nota 10. Fosse para dar nota, eu daria. Mas seu pai é nota 10 e você é nota 9,9. Não sei ler, só sei mandar áudio. Por isso eu estou dizendo, um dia de sexta-feira, comecei a assistir o rádio, depois que eu descobri que você dava entrevista no rádio, eu comecei a participar. Estou aqui, sou do sertão, mas vim para cá, aqui fiquei. Bebi água do rio e estou aqui. Que Deus te abençoe e te ilumine. Está de parabéns. Se depender da família, da minha casa, pode dizer, papai já está ganho. Porque a gente, somos honestos, e quando a gente diz uma coisa, ninguém daqui da terra derruba. A gente acredita naquele de lá de cima. E o mal não vence bem, não. Parabéns. Um bom dia abençoado por Deus. Meu nome é Rosa. Mas na rua Santa Fernanda, Dom Constantino. Que Jesus Cristo te abençoe e te ilumine. A todos vocês. Caracas, Nicolas Teles. Rosa, Dona Rosa, obrigado. Eu acho que eu não tinha como não ficar emocionado. Sem dúvida, para mim, o áudio mais gratificante que eu já recebi nesses mais de um ano de programa. É verdade, quem bebe dessa água do São Francisco não quer mais ir embora, não. A senhora que veio do sertão, que fez questão de mandar um áudio por não saber ler, e que diz que começou a ficar no rádio ouvindo porque sabia que eu estava aqui, é realmente de se emocionar. Eu vou guardar esse áudio para o dia que eu estiver triste, o dia que eu estiver um pouco para baixo, eu lembrar que eu faço a alegria de, nem que seja só da senhora. Nem que seja só da senhora. E eu possa me animar para estar sempre aqui. Obrigado. Eita, Nicolas, assim você me quebra, viu? Vamos pro intervalo. Tomar uma aguinha e daqui a pouco a gente tá de volta.
Misericórdia de Penedo. Em um mundo conectado, sua empresa não pode ficar para trás. Imagine alcançar novos horizontes, expandir suas fronteiras e conectar-se com clientes de uma maneira inovadora. Agora, isso é possível com o Penedo FM Play. Exiba seu comercial em áudio e vídeo nos intervalos do Penedo FM Play e deixe sua marca brilhar. Quer saber como? Entre em contato pelo WhatsApp 999-317-8813 e fale com o nosso setor comercial. Para você. É aqui, na Rádio Penedo FM, de segunda a sexta, das 10 às 12 horas. As notícias mudam cada vez mais rápido. Acompanhem em aquiacontece.com.br as principais notícias de Penedo, Alagoas, Brasil e do mundo. Aqui Acontece, o maior e melhor portal de notícias do Baixo São Francisco. Há 34 anos. A Penedo FM redefine o padrão em radiodifusão com seriedade e comprometimento. Celebramos inovações, como nosso estúdio de última geração e a revolucionária plataforma Penedo FM Play, marcando o início de uma nova era em entretenimento e conexão. Junte-se a nós nesta jornada contínua em direção à excelência. Rádio Penedo FM, tocando o coração da cidade. Sorriso, tá no olhar. Penedo tá crescendo, ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Penedo crescendo com seu povo e já tem muito com que se orgulhar. É a cidade mais limpa, iluminada, com educação inovadora pra avançar. Tem apoio social a quem precisa e a saúde continua crescendo. O asfaltamento tá sempre em dia, nunca se fez tanto em tão pouco tempo. Tá no sorriso, tá no olhar. Penedo tá crescendo, ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Tá no sorriso, tá no olhar. Penedo tá crescendo, ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Para aqueles que amam o esporte e querem estar atualizados com as últimas notícias da área, fique ligado no programa Giro Esportivo. Com eles, Antônio Farias e Jorge Pacheco. Giro Esportivo, de segunda a sexta, das 18 às 20 horas, na sua Penedo FM 97,3. Giro Esportivo. Toda sexta-feira, a região do Baixo São Francisco tem um encontro marcado com Guilherme Lopes. No programa Em Pauta, seu ponto de vista e sua opinião a respeito dos acontecimentos na nossa região importam. Aqui, na sua Penedo FM 97,3. Toda sexta-feira, Em Pauta, com Guilherme Lopes. Estamos apresentando Em Pauta, com Guilherme Lopes. Todo meu batuque tem um toque, tem um som da minha voz. Olha o show da galera! Vermelho, vermelhaço, vermelhoso, vermelhante, vermelhante. É no Rio de Janeiro! O velho comunista se aliançou ao rumo do rumor do meu amor. O brilho do meu canto tem o tom e a expressão da minha cor. Vermelho! A cor do meu batuque tem um toque, tem um som da minha voz. Guilherme Lopes. Tudo é garantido, pode só ver. Vamos de
volta! Tava lendo as mensagens. Muito obrigado, gente. Muitas mensagens aqui. Meu amigo Manuel Costa, aquele abraço. O Emanuel. Meu amigo Ricardo Filhinho, que não perde uma. Givaldo Biba e a esposa dele também. Nossa querida Adriana Ramos. Grace Ellen, minha querida. Já temos... Senta aí. Hoje eu vou fazer um bate-papo aqui rápido, mas com uma informação muito bacana de mais uma novidade aqui na nossa Penedo FM. Enquanto a Graziele se prepara ali para a gente fazer nosso bate-papo, eu vou aproveitar e mandar uns alôs aqui, né? Para o Bileu, para o Everaldo, nosso amigo da boneca Raquel, o Valdério, nosso querido Fumê, meu querido João Bolinha também, aquele abraço. A turma não perde uma. Meu querido amigo lá da Prosperidade, Marcelão. Marcelo da Prosperidade, obrigado por tudo, meu irmãozinho. Um grande abraço para você. Rene da Coreia também tá. Diz que tá aqui desde cedo curtindo o programa. Minha querida amiga Jaqueline da Cresc. Aí eu vou perguntar para você, Nicolas Teles. Tem uma pessoa que tá faltando, né? Mas ela mandou mensagem logo cedo. Diga quem é. Nossa amiga Cida? Lógico, Cida Lima já mandou, foi uma das primeiras, mas eu deixo aqui para fazer o suspense, né? Muita gente mandando foto, viu, Nicolas, da televisão. Eu vou te passando aí para você já ir postando. Inclusive a Cida mandou uma fotinha aqui com o Em Pauta ao fundo. Minha querida doutora Edna, que é... um espetáculo de médica, um espetáculo de pessoa. A Jó lá do Oiteiro, o Júnior. Vamos. E a Charlô já disse. Guilherme, Escola Teotônio Ribeiro, Povoado Murici, também está ligadinha. As meninas pediram para falar. Ficaram com ciúmes porque você só falou em meu nome. Então, todo mundo agora está falado. Não é isso? A Temes, lá do Barro Vermelho. Parabéns, você está se saindo um ótimo locutor. Tem muita gente, mas se eu ficar falando todo mundo, não dá tempo de a gente... Olha lá, Cida Lima já aparecendo aqui no YouTube. Graziele, tá aqui presente, muito bom dia. Primeiro, dê um bom dia aí para todo mundo. Bom dia, pessoal do Em Pauta aí, minha gente. Esse programa faz sucesso toda sexta-feira, viu? Vamos lá. Faz sucesso, mas não mais que... o podcast mais famoso de Penedo do Baixo São Francisco e, sem dúvida, um dos mais famosos de Alagoas. E aí eu quero já te perguntar, Gris, o que é que temos de novidade? Ah, tem nova temporada com um novo apresentador do meu lado, que só vai ser colocado lá no Insta 9 horas da noite. O pessoal só vai saber 9 horas da noite quem vai estar do meu lado nessa nova temporada. E a gente está fechando uma convidada para o primeiro podcast, né? Que vai ser nessa quarta-feira, aqui na Penedo FM, né? Que a gente, estamos muito ansiosos. Estamos tentando fechar, não sei se você conhece, uma blogueira, a Milena Lins. Conheço! Ela que vai vir? Ela que vai vir, porque ela está passando uns dias aqui em Penedo. Aí eu quero ver se eu já aproveito, né? E pego ela para essa primeira entrevista, esse primeiro podcast. Vai começar com tudo. E o podcast vai estar de cara nova? Com certeza. Diretamente de onde? Da Penedo FM, do estúdio aí. Da Rádio Penedo FM. Eu tô ansiosíssima. A Penedo FM ganhou gosto por essa inovação. Isso. A parte de vídeo, de imagens, né? A gente que tá ao vivo, ó, por exemplo, agora estão me vendo, estão te vendo, uma com mais de... são três câmeras aqui dentro do estúdio que corta para você, para mim, para o nosso operador Nicolas Teles. E agora também estreando, então, o podcast. Podcast. E não tinha podcast melhor do que o seu para... Pode das Empoderadas. Pode das Empoderadas, que eu tive a grata... satisfação de participar. Quando ainda era numa garagem. Quando diga. Ainda era dentro de uma garagem. Mas grandes empresas, grandes negócios saíram de dentro da garagem. Por exemplo, esse celular que a gente tem aqui, que muita gente tem,
Esse meu é da Apple. Começou dentro de uma garagem. E o podcast das Empoderadas começou dentro da garagem e agora está chegando na rádio de maior audiência, a Peneda FM, do Baixo São Francisco. É uma conquista, viu? É uma conquista muito grande. É a maior satisfação de vir para essa rádio. Mas eu quero agora que você dê mais informações. Meu amigo Édipo, um grande abraço aí, é meu amigo irmão. Dia, hora, quando é que estreia? Você já contou algumas pitadinhas de novidades, deixou outras surpresas para virem. Eu quero saber mais informações. O que é que eu posso extrair ainda? Então, nós vamos iniciar, né? A estreia vai ser na quarta-feira, dia 10. Começamos, eu acho que a gente vai começar de umas 25, 20 e 10, porque assim que acaba o programa, que eu acho que é um programa de esporte. De esporte, né? Certo. Aí começa o Pod das Empoderadas. Estamos com o novo apresentador ao meu lado. Então o Pod das Empoderadas, ele começa aí com transmissão da FM? Na FM também, né? Além então, de estar no YouTube. Já está uma grande novidade. Além de ser o podcast que fica no YouTube, que primeiro passa ao vivo no YouTube, depois fica toda a gravação. Ele agora, para quem não está na tecnologia de YouTube, sem computador, sem celular, que gosta do raidinho, vai estar ouvindo ao vivaço, então, pelas vai ondas da Peneda FM. Vai acompanhar todas as histórias, né, do podcast. A partir de 20, entre 20 e 20 e 10. É, eu acho que a gente deve estar começando às 20 quarta-feira. E 10. Quarta-feira. Dia 10. Dia 10. É uma comunicação que é para aquela dona de casa, né? Tá ali, às vezes não tem tempo, tá ouvindo um rádio, quem tá dirigindo. Quem gosta mesmo de ouvir rádio, né? E quem gosta de eu diria mais. Eu diria para aqueles que gostam de conteúdo. Porque hoje a gente tem locais que... Esse microfone aqui... Eu falo o microfone mesmo, não especificamente da Peneda FM, tá cada vez mais fácil de existir. Hoje isso. Você pode pegar, rapidamente você monta ali um estúdio e pode jogar aqui no YouTube, por exemplo. Mas o difícil é o conteúdo. É isso. O que vai estar saindo da boca, indo pro microfone para as pessoas ouvirem. Tem gente que fica ofendido, porque eu digo que tem alguns lugares que tem cuspidores de microfone. Mas é que só estão falando abobrinha e ficam ali salivando, sedento para falar. Mas o importante mesmo é o conteúdo. E mais uma vez eu trago o dia que eu pude participar do seu podcast. Primeiro, aquela época é uma inovação. Foi. Total. Digno de um grande podcast que não perdia para nenhum. Podcast a nível nacional. O pessoal nem sabia o que era podcast. Não sabia o que era podcast, mas com vários patrocínios, com água de coco, a gente... com um cara vindo trazer sanduíche no meio do programa, com todas essas inovações, mas principalmente as pautas que vocês trazem. Só basta você ler o nome do podcast e você já entende a seriedade dos assuntos que vocês abordam. Então, muito mais do que todas as inovações por onde esse podcast ele vai entrar, a quantidade de casas que ele vai atingir, é o tipo de conteúdo sério que vocês trazem. E aí eu te pergunto, no dia a dia, essa mulher, e eu sei que você atinge da mais rica a de classe social mais baixa. Como é o dia a dia seu andando na rua? O que é que você tem percebido? O podcast das Empoderadas tem empoderado? Guilherme, é tão interessante que às vezes você é surpreendida na calçada do comércio, né? E é tão interessante como a pessoa tem uma intimidade com a gente e a gente não conhece a pessoa muitas vezes. E chega assim, eu assisto o seu programa, viu? Toda quarta-feira eu já assisto. E mais gostoso ainda é quando elas me abordam, quando as pessoas me abordam e fala de um programa que tem mais de 6 meses. 7 meses, 1 ano. Porque como ele tá ali no YouTube o tempo todo,
Você joga o nome de uma pessoa, se jogar lá no YouTube, né? Guilherme Lopes, vai ter a sua entrevista no Pod das Empoderadas. Então isso é muito gostoso, saber que você não assiste só o ao vivo, mas assiste os outros que ficam lá, que o podcast da gente vai fazer 3 anos. Então, toda quarta-feira são mais de 100 entrevistas já gravadas de várias pessoas que Penedo conhece, várias pessoas que Penedo admira. A gente está aberto, viu, para que as pessoas digam... Da região também. É, que digam assim, ó, eu queria que vocês entrevistassem fulano, queria que vocês falassem da vida de Cicrano. A gente está aberto para isso. Então aqui eu já vou fazer, eu gosto de fazer desafios aqui. Como a gente está cada vez ampliando essa comunicação, já tem muita gente falando da entrevista aqui no YouTube, até gente brincando, dizendo quem vai ser o apresentador, que está esse suspense, que vai estar do seu lado, mas... eu fico aqui um desafio, que as pessoas queiram, coloquem nomes, sugestões de convidados, convidadas. Então fica aí esse desafio. desafio. Deixa eu mostrar um aqui. É uma brincadeirinha que a gente fez. De quem vai ser o nosso apresentador. Mas pode mostrar? Não, mostrar, não. Aqui, já pode? Tá nos stories. Quem vai ser o nosso apresentador? Vamos lá, ó. Quem vai ser o nosso apresentador? Do meu lado, nessa nova... É a sexta temporada do podcast. Olha só, gente. Olha como tá aqui. Já apareceu o nosso querido Vinícius. Será que vai ser ele? Que Vinícius, quem não sabe, todo mundo conhece, que foi secretário da Assistência Social... É um cara espetacular. Já apareceu o Guga. Também o Guga conhece. Que faz... tem um canal independente, cobriu, fez a cobertura agora toda do Esporte Clube Penedense, do Carnaval. É um cara espetacular. Tá aqui o Robson Oliveira também, que nada mais é que o social media do Penedense, né? Do Esporte Clube Penedense. Também tá gravando bastante aí. Tem muito gravado conteúdo. Bastante. Léo Santana. Quem sabe, né? Por que não? Deixa eu ver mais. São os quatro. Os quatro pra gente ver. Eita, quatro! Quatro pessoas pra gente ver. Será? Eu quem acho... será? Tem uma enquete aí. Tem uma enquete eu pra acho... ver. Eu acho... Eu tenho meu palpite. Esse eu tenho palpite. Meu palpite. Eu tenho meu palpite. Mas eu vou ficar calado. Mas hoje... Qualquer um desses quatro... Qualquer um desses quatro será uma grande aquisição. Eu achei o mais fraquinho daí o Léo Santana, porque eu acho que ele não tem perfil. Também acho. Acho que ele não tem perfil. Também acho. Acho que ele é um grande cantor. É, grande cantor. Pode mas... vir um dia fazer uma participação, por que não? Sabe. Fazer uma palhinha, uma musiquinha. E eu adoro os podcasts quando é com música, viu? Quando é com cantor. É mesmo. Oxe, quando a gente faz... são os melhores. Quando a gente faz com cantor, que eles cantam umas musiquinhas ao vivo, vixe, dá vontade de passar a noite e virar a noite. É mesmo. Eu gosto também. Quando eu trago aqui música para o programa, a gente faz bagunça. A gente já teve um dia que teve Cachaça Donzela. A gente tem sempre. Nossa parceira. Teve pistão, trompete, bumbo, camarão. Foi uma festa com a turma do Ovo da Madrugada. Não dá vontade de terminar, não, diga. Não dava. Foi uma bagunça ainda no estúdio antigo. Eu adoro com música. Eu quero parabenizar vocês pelo estúdio novo, né? Tá bonito, tá não lindo tá? demais. Mas o do podcast vai ficar ainda mais bonito, pode ter certeza. Que tudo aqui na FM é feito com capricho. Com muito capricho. Sabe, é diferente estar aqui sentada do outro lado, viu? É? É. É bem diferente, viu? E tá aqui também, pra mim foi muito diferente, porque eu já tinha sido, por exemplo, entrevistado por você, agora eu tô te entrevistando. Então, é uma sensação assim, agora eu entendo um pouco o que os meus entrevistados dizem, que ficam ansiosos, ficam nervosos, eu digo, relaxe, mas fique tô entendendo, tranquilo. Viu? Tô entendendo. Viu? Como se fosse fácil, né? Só sabe quem passa, né? Quem passa, né? Isso. Tá certo. Então, gente, ó, vamos lá. Tem muita gente que tá entrando aqui. Né? Muita gente que ainda está entrando pode ter pego pela metade. Aproveitando para mandar um grande abraço ao meu amigo Ricardo Agostinho, certo? Eu quero deixar aqui o recado. Ó. A Penedo FM inova mais uma vez e trazendo essa revolução tecnológica, a Penedo FM agora entra com podcast.
não só para as redes sociais, mas também ao vivo no rádio. E a Grisiele traz aqui todas essas novidades que a partir do dia 10 de abril, toda quarta-feira, entre 20 horas e 20 e 10, está começando então pela Penedo FM. A Penedo FM traz o blog das empoderadas. Pode das empoderadas. Então, Pode das Empoderadas agora faz parte da programação da Penedo FM e é uma satisfação muito grande. Eu aproveito para divulgar e para convidar todas vocês e todos vocês, porque eu tenho certeza que a audiência é de todos. Eu que participei, sei que tinha homem, mulher, criança, idoso, todo mundo curtindo e participando, um conteúdo realmente diferenciado. Então, tá todo mundo convidado, vai ser muito bacana e eu aproveito, Grisi, para te dar boas-vindas, seja muito bem-vinda à Penedo FM. E agora eu te faço agora o que fizeram comigo. Eita, a sua responsabilidade, ela aumenta e muito. Porque agora, através das ondas da Penedo FM, o Pod das Empoderadas, ele atinge muitas pessoas a mais. Então, a responsabilidade aumenta. E eu tenho certeza que você vai tirar de letra pela sua competência e pelo grande trabalho que você faz. Eu agradeço muito essa família da Penedo FM, o Aqui Acontece, né? Agora o YouTube, Penedo FM Play. Agradeço essa oportunidade. Que tem, por sinal, aqui 60 pessoas só agora que assistiram. Agora, que entra e sai o tempo todo, né? Isso, pessoal, que tem uma visualização, esse programa, na média, aqui está batendo recorde de mais de 800 visualizações só no nosso programa aqui, tirando tudo que se assiste depois. O último vídeo que eu coloquei, só para você ter uma ideia, nas minhas redes sociais, o último corte que eu fiz aqui, chegou a ter 20 mil visualizações. Muito bom, muito bom. É com muito o número de inscritos que você tem, é maravilhoso. É maravilhoso, é maravilhoso. Então a sua responsabilidade está aumentada. Faça um convite para todo mundo, porque eu tenho certeza que o Pod das Empoderadas vai cair ainda mais no gosto das mais de 40 cidades que a Penedo FM atinge. 40 cidades. Guilherme, eu quero agradecer, primeiramente, né, toda essa família da Penedo FM por dar essa oportunidade, essa confiança. Eu espero que toda a equipe do Pod das Empoderadas faça o seu melhor, dê o seu melhor, que nós somos uma equipe, somos uma família. Né? Não vem só a Grisiele, vem toda a produção para trabalhar aqui com vocês. E espero que todo mundo dessas 40 cidades, não só Penedo, todo mundo que já segue a gente, são mais de 5 mil inscritos no nosso canal, que a gente possa esperar todos nessa quarta-feira, né? E que não esqueça, se inscreva, dê like e compartilhe. É isso mesmo. Grisiele Freire, minha querida amiga, fundadora do Pod das Empoderadas, muito obrigado. Sucesso! Eu tenho certeza que você vai brilhar, que o Pod das Empoderadas vai cair ainda mais no gosto das pessoas e que a Penedo FM vai ganhar muito, mas muito, com a sua vinda, com esse novo conteúdo que você traz, esse conteúdo diferenciado. Seja muito bem-vinda, que Deus te ilumine sempre e te dê força para toda quarta-feira estar aqui brilhando e levando conteúdo, alegria, diversão, felicidade para a casa das pessoas, que é isso que a gente faz aqui. Com certeza. Obrigado, minha amiga. Obrigada a você pelo espaço. Valeu. Seja bem-vinda. Cheiro, bom dia. Bom dia. Nicolas Teles, como estamos? Temos ligação, áudio. A hora é essa. Tem muito áudio aqui, Guilherme. Deixa eu puxar aqui. Cadê? Eita. Nicolas Teles travou. Peraí, bota de novo o áudio que eu não ouvi, não. Quem sabe faz ao vivo... Boa Santa Fernanda da Costa Quinha.
para Jesus Cristo. Tá bom dia, minha galera abençoada, o Nicola. Aí o meu amigo Guilherme. E aí, minha galerinha, como é que tá? Qualquer coisa, conta comigo. Esse é o maior babão que o povo fala. É o babão do Bal Vermelho, babão do Ronaldo Lopes, sou eu. É o Vado da Maria Balão, aqui do bairro Santo Antônio. Valeu, tamo junto! Valeu, Vado! Tamo junto e misturado! Tem mais, tem mais? Tem um olho aqui. Bom dia, Guilherme. Bom dia, Nicola Teles aí nas carrapetas. Passando aqui seu amigo Lala Riqueza para avisar, né, que está sendo feita a limpeza aqui do Conjunto Vale São Francisco. Limpeza que a gente já vinha lutando há bastante tempo. Mas eu quero aproveitar, Guilherme, a sua audiência, para que você dê um reforço aí, para que o pessoal do serviço público venha recolher os lixos, né, os matos que foram cortados, porque com essas chuvas eles estão adentrando nas bocas de lobo. O pessoal do meio ambiente já vieram, já recolheram, mas a do serviço público ainda está aqui na rua, já tem uns 2 dias, entendeu? E com essas chuvas ficam complicado. Bom dia, estamos aí ligadinho. Valeu, Lala Riqueza, líder comunitário, trazendo aqui um pleito que foi atendido e fazendo outro pleito que eu concordo. Lala, eu tenho andado muito aqui pelas ruas de Penedo e é uma cobrança que a gente tem que fazer. Tem sido feito, viu, Nicolas Teles, a limpeza e tem juntado, né, aquele, por exemplo, aqueles matos que crescem nas calçadas, tem cortado, deixado a rua limpinha, juntado ali, e tá faltando essa questão de recolher. E o Lala traz isso, e eu também tenho percebido isso. Então fica aí esse recado para o nosso secretário André França, que tá lá à frente da Secretaria de Serviços Públicos. Então é fazer o serviço completo, né? Barba, cabelo e bigode. Eu vou ver se eu consigo botar o André aqui no ar para falar com a gente sobre essa questão. Beleza. Portanto, um abraço pro nosso amigo Terror. Tá ligadinho também aqui no programa Em Pauta através do Penedo FM Play. Olha, aqui a gente recebe agora. É pelo meu WhatsApp que chega um alô. Pelo WhatsApp da Penedo FM. Pelo Penedo FM Play no YouTube. E agora eu também recebo papelzinho, viu, Nicolas Teles? Papelzinho, ó. Quem tá assistindo aqui, ó. Manda um alô para dona Marilene de Castro, lá da escola Nossa Senhora Auxiliadora. Dona Marilene de Castro, obrigado pela audiência. De coração mesmo, tá aqui, recadinho dado. E aproveitando para mandar um grande abraço a toda a galera da escola Nossa Senhora Auxiliadora. Manda um abraço aí pro nosso amigo Guga Barreto. Guga Barreto. Vulgo Ceguinho. Vulgo Ceguinho, mas ele disse que agora, viu, Nicolas? Ele é o Ceguinho, mas disse que você é o Baleia Fora d'Água Florida. Pega ele, bicho. Ó, Márcio Santana tá dizendo, manda o Nicolas Teles colocar a nossa foto aí no YouTube. Já passei aqui pro nosso amigo Júlio. Posso botar? Joga aí. Cadê? Bota aí pro... Já foi, olha aí na telinha. Cadê? Já passou aqui, rapaz. Tem que olhar. Ah, aqui, olha a galera. Rapaz. Tá ali o Célio. Galera topadíssima aí da Vigilância Sanitária. Tem mais. Massa. Tem mais fotos? Cadê? Manda um abraço pro meu amigo Thiago Mota. Tá lá, todo mundo curtindo o programa Em Pauta. Olha, Cida Lima. Pessoal, já a gente vai entrar no intervalo, né? Tivemos esse bate-papo com a Grisiele, essa grande amiga, e a gente tem muito assunto ainda. Ó, que massa essa! No meio de uma oficina. Que legal, que legal. A gente vê que realmente a turma acompanha bastante o Em Pauta, né? Bastante o Em Pauta. Tem muita gente pedindo para que o Em Pauta seja mais de um dia, viu, Nicolas Teles? Quem diria que diziam que o Em Pauta, uma hora era muito.
Aí depois foi pra 3 horas, todo mundo dizendo que 3 horas é pouco. Agora já tem um monte de gente pedindo para o Em Pauta estar em mais de um dia. Guilherme, tem uma pergunta aqui. Queremos uma resposta sobre o calçamento da Rua D e a Rua E da Vila Matias. Certinho. Rua D e Rua E da Vila Matias. Já tem projeto pronto, que eu já conversei com o prefeito Ronaldo, para esses calçamentos da Rua D e E. Lembrando que as outras ruas já foram calçadas, inclusive recentemente foi entregue mais uma rua na Vila Matias pelo prefeito Ronaldo, e já está correndo para calçar essas outras duas ruas. É o que eu digo, o prefeito Ronaldo tem dado uma verdadeira revolução nesse quesito de calçamento. E o cara olha, viu, Nicolas, a rua do vizinho calçada e diz, e a minha? E a resposta que eu digo é o seguinte, não dá para calçar tudo ao mesmo tempo. Mas faça um retrospecto, quem é o prefeito que mais tem calçado ruas? Então, pode ter certeza que muito em breve a sua rua também será calçada. Por quê? Você diz isso com propriedade, Guilherme. Porque nunca se calçou tanto na cidade de Penedo. Então, você tem a opção, né, de olhar para trás e querer aqueles que tiveram 12, 10 anos e não chegaram aí, ou aquele que está calçando a rua do seu vizinho, a rua do seu amigo, e que com certeza vai chegar na sua rua. É só tirar como exemplo o pedido das mensagens que chegaram aqui. Foi mais de uma, Nicolas? Foi mais de uma. Foi sim. Falando foi sim. Dessas duas ruas da Vila Matias. E a gente lembra, a última rua inaugurada, salvo engano, há 2, 3 semanas, foi lá na Vila Matias. Então, pode ter certeza que muito em breve está chegando o calçamento aí também. Certinho? Guilherme, mas eu tenho uma notícia boa. O pessoal que dá último Em Pauta perguntou direto. E o asfalto do Campo Redondo? O pessoal que está através do Penedo FM Play está vendo aí na telinha. Já jogou aí, Júlio? Já está aí. Já está passando aí na telinha. O asfalto já está passando lá na povoado do Campo Redondo. Já está confirmado. Olha aí. Todo mundo que está assistindo Em Pauta, verdade, no último Em Pauta falaram muito da questão do Campo Redondo, que só tinha passado a primeira camada, né? Uhum. E já estava com os buracos. E achavam que o asfalto era só aquilo. Não, muito pelo contrário. Está aqui as máquinas trabalhando. Essa aqui é uma parceria, viu, Nicolas Teles? Do governo do estado, através do governador, nosso governador Paulo Dantas, e a prefeitura de Penedo, através do prefeito Ronaldo Lopes, equipe lá em peso, trabalhando e transformando o Campo Redondo. E é isso que eu digo. Campo Redondo, ali, um povoado da nossa cidade, que muita gente vai lembrar. Basta olhar para alguns anos atrás, quando a gente lembra que povoado só fazia parte do dicionário dos políticos em época de eleição. Então, para ir pedir voto, com nenhuma melhoria. Então, olha que bacana, quem está aí no Penedo FM Play está podendo, inclusive, ver as imagens da máquina. Está ficando lindo demais esse asfalto pretinho lá, transformando a vida da galera do Campo Redondo. E o campo... Em falar de Campo Redondo, aproveitar para mandar um grande abraço a vários amigos que tenho no Campo Redondo. Ao meu amigo Dalmo, ao meu amigo Zé Dentista, meu amigo Edivan e tantos outros amigos que temos lá no Campo Redondo, que agora está sendo asfaltado e a equipe está lá, trabalhando duro para calçar ali, asfaltar, na verdade, todo o Campo Redondo. E o Campo Redondo, que era, já foi, passou gestão e era esquecido, né? Agora não. O Campo Redondo tá virando um tapete, era esquecido, assim como vários todos povoados. Os povoados de Penedo eram esquecidos. Hoje, os povoados são lembrados. A gente é recebido nos povoados de braços abertos, porque se trabalha por povoados. Quando a gente
vai em povoado ver tudo iluminado com LED, quando a gente vê novas praças em povoados, quando a gente lembra que hoje, é hoje? É hoje. Hoje tem inauguração de escola nova lá na Marituba. Zerada. Porque tem trabalho por todos os povoados de Penedo. Por todos os mais de 30 povoados de Penedo. É o que eu digo. Não é ficar com um discurso bonito. Tem um cara que foi prefeito de Penedo aqui que ele acha que ele é o bambambam. Que tá quebrando a cara cada vez mais. Que virou piada. Que virou piada. Que foi um dia desse dizer que vai trazer de volta o SAI para Penedo. O SAI que não deixou de ser de Penedo. Que parece que não sabe a diferença do que é vender para concessão. Que deveria saber, até porque, salvo engano, é formado em direito. Mas, pelo visto, ele foi para a faculdade para passear. E não é deboche. Eu falo isso com propriedade, porque ele recentemente foi dizer que tinha uma ação popular para o questionamento SAI e foi na vara errada, foi em Arapiraca, quando na verdade ele precisava ir em Maceió, que era a jurisdição daqui de Penedo. Meu Deus do céu! E é formado em direito. Não é à toa. Não é à toa que virou motivo de piada. Até circulou pelas redes sociais depois do jogo do Penedense que esse cidadão ia entrar na justiça pedindo a anulação do gol do CSA e o Penedense seria o campeão. Meu Deus. Seria cômico se não fosse trágico. Nicolas Teles, eu vou mandar aqui uns recadinhos. Tem um áudio aqui. Para que a gente entre no intervalo. Então pode soltar o áudio. Eu vou. Tem muita mensagem. Ó. E para não dizerem que não, se o Empauta... eu não sei se tem como dar zoom, mas está aqui meu celular. Olha a quantidade de mensagem que ainda tem. Ó. Tudo isso é mensagem não lida só de hoje. Ó. Bota aqui que eu boto aqui nessa câmera. Ó. Aqui. A câmera... Vou botar rapidamente aqui. Ó. Olha a quantidade de mensagem. Posso? Ó. Não é pouco, não. Eu vou tentar ler todas aqui, certo? E tirando as que tem mandado aqui no Penedo FM Play. Então, Nicolas Teles, próximo bota bloco, o áudiozinho aí. Não, bota o áudio. Sim, mas no próximo bloco vai o André França, secretário de obras, vai entrar aqui para bater um papo com a gente. Perfeito. Viu? Vamos sim, no próximo bloco. Mas bota o áudio aí. Bom dia, Guilherme, a toda a equipe do programa Em Pauta e também aqueles que fazem parte dos trabalhos da Penedo FM e ouvintes. Sempre é um prazer, uma satisfação enorme interagir com essa rádio e especificamente também com o seu programa, que é um programa de grande audiência e que fala a verdade. Certo, Guilherme? Guilherme, eu sou o Júlio, você já me conhece, né? Secretário aqui da Associação de Moradores da Coab e também faço parte dos trabalhos como secretário da Transcop, que é a Associação do Transporte Coletivo aqui da cidade de Penedo. Eu luto e brigo por essas duas causas constantemente. Guilherme, toda gestão ela tem os seus pontos fortes, suas oportunidades de melhoria. Quero te dizer o seguinte a você e a todos os ouvintes. Ronaldo Lopes ele foi vice-prefeito um período de 8 anos. A gente nunca vimos, né, Ronaldo Lopes em rádio, em esquina ou em qualquer outro local, é degrinindo, falando mal do gestor, né? Não, eu nunca vi. Eu acredito também que a população de Penedo também nunca viu. Por quê? Porque ele sempre é um homem decente, um homem trabalhador, um homem de princípio, e não comum é com esse tipo de atitudes, de estar falando mal de ninguém. Ele é gestor, trabalhador, e foi assim que ele se comportou como vice durante 8 anos. Né? Então, agora, como prefeito,
não tem nem 4 anos de mandato. Não tem nem 4 anos de mandatos. Já estão por aí falando mal, falando isso, né, levantando falso testemunho, fazendo essas barbaridades que a gente está vendo, ouvindo, né, e observando também. Observando porque tudo que se diz é uma grande mentira. Eu vou falar agora do meu bairro, da minha associação, da minha comunidade, né? Porque eu disse que o Ronaldo passou 8 anos como vice trabalhando e como prefeito, ele realizou já obras aqui na nossa comunidade que 12 anos de gestão de um gestor que estava, né, não fez. Não fez, não deu importância. E o Ronaldo, menos de 3 anos, que eu considero um ano perdido por causa da pandemia. A gente só tem praticamente 3 anos de ativo mesmo, né? Ronaldo transformou locais onde era de péssimas condições, que nem era a Praça Marizeiro, né? Um local onde era local onde se colocava lixo, um local onde se tinha uso de droga, prostituição. Ele transformou aquele lugar numa área de lazer. Está lá a praça de futebol. A rua Tapera aqui, que era um sonho daquela, da comunidade da Coab, somente aquela rua ali, né? O calçamento daquela rua, Ronaldo realizou. A Praça da Coab é outra realidade hoje. A Praça da Igreja da Coab, né? Uma coisa, um sonho, coisa linda como está. Quer dizer, precisamos, pessoal, gente, enfatizar mais um pouco nas obras que o Ronaldo Lopes já conseguiu realizar na cidade de Penedo. Com todas as dificuldades, mas ele vem conseguindo realizar, porque ele trabalha, ele não é um gestor fake news, não, que anda por aí mentindo em outras áreas, não. Ele é trabalhador, ele é honesto, ele sabe trabalhar, ele faz a coisa acontecer. Ele consegue enxergar nas dificuldades oportunidades de melhoria, como foi na Praça do Marizeiro. Transformou aquele lugar difícil em um local que hoje é fácil acesso. Né, uma realidade totalmente diferente. Então, é isso que eu quero dizer. Toda gestão tem suas oportunidades de melhorias, tem. Mas, eu digo a todos os ouvintes, os pontos fortes que hoje a nossa cidade tem foi por puro desempenho do nosso prefeito Ronaldo Lopes, pela sua garra, pela sua determinação, e está aí as obras. Não vamos estar dando ouvido a outras rádios fake, né, que só fala mentira para querer degrimir a imagem do gestor, não. Porque eu não vou aceitar e vou para a luta sempre para defender essa causa. Tanto a causa do gestor Ronaldo Lopes, como também a causa da Transcop, que ele, coisas que nunca aconteceram na Associação de Transporte Coletivo de Penedo, vem acontecendo com melhorias. Ele vem dando uma atenção especial a todos os permissionários de transporte coletivo e também a Associação de Moradores da Coab. É isso que eu quero dizer. Parabéns, muito obrigado e fiquem com Deus. Guilherme Lopes. Valeu. É um depoimento longo, mas muito interessante. É o que eu digo, aqui a gente não escolhe, não. Já vem áudio de tudo. Com educação, todo mundo participa aqui. Olha a sugestão que eu vi aqui. Manda a Grisiele convidar o Bruno Galvão para falar da trajetória de quando era o Big Bomba até se tornar o Bruno Galvão, grande advogado. Mandaram isso para mim aqui. E eu sou amigo do Bruno Galvão. Quem colocou isso aqui foi João. João que botou aqui. E realmente o Bruno é um grande advogado e seria muito interessante a Grisiele trazer ele para falar um pouco da parte de advocacia, da parte do direito, né? Seria bem legal mesmo. Guilherme, tem uma mensagem aqui antes da gente pro intervalo. Bom dia, meu amigo. Quero saber quando vai fazer a reforma da antiga fossa da Vila São Francisco. Reforma da antiga fossa da Vila São Francisco. Eu falei aqui com a Amanda. Vamos essa aí. Responder aqui pra gente passar essa resposta. Mande pra Secretaria de Infraestrutura aí para tentar uma resposta. Tá bem? Eu vou ler aqui algumas mensagens rapidamente para que a gente possa fazer um intervalo e volte com mais informação. A gente tem muita coisa ainda para falar, sendo que o tempo está correndo demais, Nicolas Teles. O tempo, eu acho que quando eu entro nesse programa, ele passa mais rápido, não é possível. Galego da Prainha, grande abraço. Wesley,
a luz do ateliê. Deixa eu só espirrar. Eita, ah, desculpa, gente. Quem sabe faz ao vivo. Ó, a luz do ateliê tem agradecido muito aqui ao prefeito Ronaldo e tem cobrado aqui sobre um serviço na pertinho da rua 15 de novembro. Luzi, eu vou mandar agora aqui para o secretário de Serviços Públicos essa sua mensagem, certinho? Sobre essa rua perto da 15 de novembro. Vereador Hernando Pinheiro, aquele abraço. Zé Wilton, Gilberto, meu amigo Ricardo Dudu, daquele abraço. Anderson Braguinha, sempre acompanhando. Professor Hélio, que não perde um aqui também, companheiro aqui da Penedo FM. A Lucila, o Afonso, lá da Secretaria de Saúde aqui de Penedo. Marivaldo, meu querido amigo. Ricardo Faustino, lá da região da Palmeira Alta. Tá aqui, ó, pedindo para mandar um grande alô aqui a toda a abrangência da Penedo FM. Então vamos lá. Traipu, Giraldo Ponciano, São Brás, Olho d'Água das Flores, Campo Grande, Feira Grande, Lagoa da Canoa, Arapiraca, Porto Real do Colégio, Igreja Nova, São Sebastião, Junqueiro, Penedo, Teotônio Vilela, Campo Alegre, Piaçaba do Sul, Feliz Deserto, Coruripe, Jequiá da Praia, São Miguel dos Campos, Limoeiro do Anadia, Gararu, Nossa Senhora de Lourdes, Itabi, Grancho Cardoso, Caioba, Aquibabã, Aquidabã, Amparo de São Francisco, Propriá, Cedro de São João, Telha, Malhada dos Bois, Maribeca, São Francisco, Japaratuba, Neópolis, Santana do São Francisco, Pirambu, Pacatuba, Brejo Grande, Ilha das Flores e Japoatã. É muita cidade que a Penedo FM atinge, é muita responsabilidade que a gente tem. Então, vou puxar o intervalo comercial, porque na volta tem muita informação e também tem a participação do secretário de Serviços Públicos, André França, aqui por telefone. Intervalo, daqui a pouco a gente está de volta. Estamos apresentando Em Pauta, com Guilherme Lopes. Casa de Misericórdia de Penedo. Em um mundo conectado, sua empresa não pode ficar para trás. Imagine alcançar novos horizontes, expandir suas fronteiras e conectar-se com clientes de uma maneira inovadora. Agora, isso é possível com o Penedo FM Play,
exiba seu comercial em áudio e vídeo nos intervalos do Penedo FM Play e deixe sua marca brilhar. Quer saber como? Entre em contato pelo WhatsApp 999-317-8813 e fale com o nosso setor comercial. Portam para você. É aqui, na Rádio Penedo FM, de segunda a sexta, das 10 às 12 horas. As notícias mudam cada vez mais rápido. Acompanhem em aquiacontece.com.br as principais notícias de Penedo, Alagoas, Brasil e do mundo. Aqui Acontece, o maior e melhor portal de notícias do Baixo São Francisco. Há 34 anos. A Penedo FM redefine o padrão em radiodifusão com seriedade e comprometimento. Celebramos inovações, como nosso estúdio de última geração e a revolucionária plataforma Penedo FM Play, marcando o início de uma nova era em entretenimento e conexão. Junte-se a nós nesta jornada contínua em direção à excelência. Rádio Penedo FM, tocando o coração da cidade. Tá no olhar, Penedo tá crescendo e ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Penedo crescendo com seu povo e já tem muito com que se orgulhar. É a cidade mais limpa e iluminada, com educação inovadora pra avançar. Tem apoio social a quem precisa e a saúde continua crescendo. O asfaltamento tá sempre em dia, nunca se fez tanto em tão pouco tempo. Tá no sorriso, tá no olhar, Penedo tá crescendo e ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Tá no sorriso, tá no olhar, Penedo tá crescendo e ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Para aqueles que amam o esporte e querem estar atualizados com as últimas notícias da área, fique ligado no programa Giro Esportivo. Com eles, Antônio Farias e Jorge Pacheco. Giro Esportivo, de segunda a sexta, das 18 às 20 horas, na sua Penedo FM 97,3. Giro Esportivo. Toda sexta-feira, a região do Baixo São Francisco tem um encontro marcado com Guilherme Lopes. No programa Em Pauta, seu ponto de vista e sua opinião a respeito dos acontecimentos da nossa região importam. Aqui na sua Penedo FM 97,3. Toda sexta-feira, Em Pauta, com Guilherme Lopes. Comece o seu dia com alegria ouvindo Mombasa. Um programa de humor diferenciado, feito especialmente para você. Muita música, entrevistas, informações e participação do ouvinte da 97,3. Mombasa. De segunda a sexta, das 5:30 da manhã às 7 horas. Mombasa, só na Penedo FM. Feel it coming in.
misericórdia de Penedo. Em um mundo conectado, sua empresa não pode ficar para trás. Imagine alcançar novos horizontes, expandir suas fronteiras e conectar-se com clientes de uma maneira inovadora. Agora, isso é possível com o Penedo FM Play. Exiba seu comercial em áudio e vídeo nos intervalos do Penedo FM Play e deixe sua marca brilhar. Quer saber como? Entre em contato pelo WhatsApp 999-317-8813 e fale com o nosso setor comercial. Você... Para você. É aqui, na Rádio Penedo FM, de segunda a sexta, das 10 às 12 horas. As notícias mudam cada vez mais rápido. Acompanhem em aquiacontece.com.br as principais notícias de Penedo, Alagoas, Brasil e do mundo. Aqui Acontece, o maior e melhor portal de notícias do Baixo São Francisco. Há 34 anos. A Penedo FM redefine o padrão em radiodifusão com seriedade e comprometimento. Celebramos inovações, como nosso estúdio de última geração e a revolucionária plataforma Penedo FM Play, marcando o início de uma nova era em entretenimento e conexão. Junte-se a nós nesta jornada contínua em direção à excelência. Rádio Penedo FM, tocando o coração da cidade. Sorriso, tá no olhar. Penedo tá crescendo, ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Penedo crescendo com seu povo e já tem muito com que se orgulhar. É a cidade mais limpa e iluminada, com educação inovadora pra avançar. Tem apoio social a quem precisa e a saúde continua crescendo. O asfaltamento tá sempre em dia, nunca se fez tanto em tão pouco tempo. Tá no sorriso, tá no olhar. Penedo tá crescendo, ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Tá no sorriso, tá no olhar. Penedo tá crescendo, ainda vai melhorar. Tem mais trabalho, tem educação e uma gestão feita pro cidadão. Para aqueles que amam o esporte e querem estar atualizados com as últimas notícias da área, fique ligado no programa Giro Esportivo. Com eles, Antônio Farias e Jorge Pacheco. Giro Esportivo, de segunda a sexta, das 18 às 20 horas, na sua Penedo FM 97,3. Giro Esportivo. Toda sexta-feira, a região do Baixo São Francisco tem um encontro marcado com Guilherme Lopes. No programa Em Pauta, seu ponto de vista e sua opinião a respeito dos acontecimentos da nossa região importam. Aqui na sua Penedo FM 97,3. Toda sexta-feira, Em Pauta, com Guilherme Lopes. Apresentando Em Pauta com Guilherme Lopes.
5 de abril de 2024. Não é isso, Guilherme? Sextou, né? Rapaz, a voz do homem tá bonita. Sextou? Já tô aqui com... Não é só voz não, pô. O balinho é bonito. É. Já tô aqui do meu lado. Professor Raul já marcando presença. Já, já. 10 horas da manhã, né? São 9h24. O professor Raul vai estar começando aí o seu programa. E vem muita coisa boa também, viu? Aqui é a primeira vez que a gente já tá fazendo essa transição com o novo, com a nova programação da Peneda FM. E hoje o programa do professor Raul promete. Não é isso, Nicolas Teles? Isso mesmo, Guilherme Lopes. Daqui a pouco, a partir das 10 horas, tem o professor Raul aí falando da política em geral e da política peneirense também, né? É verdade. E com muita história, viu? Professor Raul, que costumo dizer, é uma enciclopédia, que quem conhece a história da política peneirense, da política do Estado e também da política nacional, tá aqui. Então, quem gosta de política, quem gosta de formar opinião, de ter subsídio para formar opinião, tá no lugar certo. Agora, quem quer viver de mentira, de falácias, aí, de ódio, aí tem a Mentirinha FM logo ali do lado, né? Porque aqui o jornalismo é com muita responsabilidade. Secretário já tá no ponto, viu? Secretário André França, secretário de Serviços Públicos, conforme prometido. Estamos com ele na linha. Bom dia, secretário. Seja muito bem-vindo ao Em Pauta. Bom dia, meu amigo Guilherme Lopes. Bom dia, secretário. Da Perdão, não ouvi. Pode aumentar um pouquinho, Nicolas? É porque está dando um retorno. Agora sim. Da secretaria ele tem de Penedo. E uma críticas, uma crítica que foi feita aqui, e eu concordei porque tenho visto, é depois que termina a capinação, por exemplo, que junta aquele mato, né, que foi retirado das calçadas, o pó. Graças a Deus, pedido de participar aqui do programa para saber dizer como é que está sendo. Nós não temos nenhum. E há sim uma falha na questão do recolhimento, porque são muitos serviços ao mesmo tempo. E muitas vezes tem algumas áreas que ficam com dificuldade de recolher no mesmo momento. Entendeu? Mas nós estamos fazendo recolhimento neste momento do Atlântica, do Velho Chico, que é uma grande reclamação também. E além, Guilherme, também, que nós temos a mesma equipe que faz o recolhimento, faz recolhimento de entulho por toda a cidade, que você sabe que é. Com o máximo de agilidade para que a comunidade não seja penalizada. E, infelizmente, tem alguns momentos que fica com a certa dificuldade de recolher no mesmo tempo, certo? Mas nós já estamos fazendo o serviço por completo. Perfeito. Secretário, primeiramente, seja muito bem-vindo a essa nova função, a esse desafio. E já de prontidão, atendendo aqui um pedido que a gente traz
dos nossos ouvintes e principalmente por ser muito franco. Toda a população penedense reconhece o grande trabalho que a Secretaria de Serviços Públicos vem fazendo aqui na cidade de Penedo. E aí eu queria aproveitar para perguntar, secretário, a parte de capinação, quais são os próximos pontos de coma, adianta a gente tá tirando lixo. A gente vê isso ainda com para tá. Se eu fizesse uma, eu sei que você já falou nessa fala aqui que você fez agora, mas que pedisse para que a população evitasse de colocar entulho. E qual seria a destinação para essas pessoas colocarem determinados entulhos? Muito bem, meu amigo. Olha só, nós, como já tínhamos falado anteriormente a você aqui, né, no primeiro, na primeira pergunta, nós estamos iniciando, já estamos finalizando, na verdade, o Vale do Francisco, Mata Atlântica, vamos passar aqui também para o Marisa Letícia, Conjunto Arizona, e nós vamos dar prosseguimento toda essa região aqui da Vila Matias, Santa Luzia, Rosete Andrade, vamos atender todo esse Dom Constantino, né? Todo esse bairro Dom Constantino, Mundo Marinho, que está muito caro de capinação e também de recolhimento, certo? Que até causa algum transtorno. As portas entupiram as bueiras, e a água não pôde seguir seu fluxo normal e acabou alagando as ruas. Mas nossa equipe de prontidão já foi atender, né, a comunidade nesse sentido. E também, Guilherme, solicitar que a comunidade, cada vez mais, elas possam nos procurar antes de colocar um entulho na porta, conversar aqui com a gente, vamos falar lá com a Secretaria de Serviços Públicos para ver como a gente pode colocar esse entulho na porta e fazer um agendamento que a gente possa recolher com mais rápido possível, certo? Então, esse diálogo da comunidade com a secretaria, ele é muito importante. Entendeu, Guilherme? Para que a gente possa deixar sempre a cidade limpa, né, e organizada para os nossos visitantes e para os nossos municípios também, né? Perfeito. Secretário André, ele traz aqui esse tema, então, gente. Está com entulho. Secretaria de Serviços Públicos para ver uma solução para esse entulho. Jogar no meio da rua é você jogar lixo dentro da sua própria casa. Penedo é a nossa casa. E quando você vai lá, pega uma calçada, um terreno e joga ali, você está sujando a sua casa. Você está querendo tirar um problema seu e jogando para outra pessoa. Quando a Secretaria de Serviços Públicos está completamente aberta para conversar e fazer esse recolhimento. Então, é muito importante que isso seja levado em consideração. A gente anda pela cidade e você vê um local, a Secretaria de Serviços Públicos, vai lá, faz o recolhimento do entulho que jogaram ali indevidamente. Você volta ali 5, 6, 7 dias depois, já jogam de novo. Isso não pode acontecer. E causa transtornos. A gente viu agora no Ouro Verde as bueiras da obra nova entupida e também uma tela que foi colocada indevidamente. Eu não vou aqui, secretário, dizer que foi com esse intuito.
Porque às vezes pode até parecer que foi. E tá provado isso. Basta olhar as imagens que a Secretaria de Infraestrutura tem colocado. Entulho e telas colocado nas bueiras. Indevidamente. Isso é um absurdo. Então, gente, os órgãos competentes estão aí. Tem telefones, tem WhatsApp. A gente vê hoje uma administração que conversa com a população, que dialoga com a população. Então é importante que a população dialogue com esses entes, com essas secretarias. E o secretário André, ele vem aqui e ressalta exatamente isso. Então, secretário André, eu quero aqui aproveitar, agradecer o seu informe. Eu sei que você tem muito trabalho a fazer aí, já fez aqui um cronograma já passou para a população um cronograma de limpeza que será feito aí pela Secretaria de Serviços Públicos, falou sobre essa deficiência e o que está sendo feito para fazer o recolhimento desse material que é retirado das ruas, que a gente tem visto um grande trabalho sendo feito, e também fazendo essa ressalva da questão de entulho jogado indevidamente. Então, obrigado pela participação, obrigado por atender de prontidão aqui o Em Pauta, uma pergunta que foi feita por um líder comunitário, e agradeço e peço para que continue nesse caminho que é muito importante, esse diálogo franco, direto e aberto com a população da nossa cidade. Muito bem, Guilherme. Nós que agradecemos ao Serviço Público, meu amigo. E toda a comunidade penedense pode ficar à vontade, na verdade, para que possa vir aqui conversar com a gente, né? Através de qualquer tipo de serviço que a nossa secretaria possa executar. Certo, meu amigo? Forte abraço para vocês e que Deus abençoe a todos nós. Perfeito. Muito obrigado ao secretário André pela participação. E agora eu quero fazer um bate-bola aqui. Eu vou aproveitar, tá chegando 9 horas e 40 minutos. Eu vou pedir para que o professor Raul, que está aqui ao meu lado, venha aqui para a cadeira da frente, que já vai estar começando o programa dele. Mas antes eu quero fazer um bate-bola aqui. Eu quero conversar com o professor Raul para a gente falar um pouco de política. Falar um pouco dos últimos acontecimentos que a gente tem visto aqui na cidade de Penedo. Mais especificamente, professor Raul, eu queria tratar com o senhor, eu falei um pouco aqui sobre o último acontecimento político que a gente viu aqui, que foi o ex-prefeito de Penedo ir até Arapiraca. Fez um vídeo, estava com um colete lá, que eu não entendi se ele está querendo representar a defesa civil. Eu não entendi ao certo o que representa aquilo. Porque é um colete das cores da defesa civil. E ele indo lá dizendo que o SAI foi vendido, quando na verdade foi uma concessão. E aí eu estava lendo também os comentários na rede social dele, uma infinidade de pessoas batendo, massacrando a atitude dele, de um cara que foi prefeito por 12 anos. Atitudes completamente desconexas. E quando vem no rádio, você vê um ódio e falas completamente sem sentido. E o senhor, no jornal Correio do Povo, fez um alerta que eu comentei aqui, que, primeiro, não era uma venda. Uhum. Concessão é completamente diferente de vendas. Por quê? Porque concessão é quando você concede por um determinado período a pessoa ou uma empresa vir e utilizar, administrar, fazer aquele serviço, cobrar pelo aquele serviço, e todas as melhorias que sejam feitas, quando acabar o período de concessão, elas
são de domínio daquele que concedeu, no caso da Prefeitura de Penedo. E aí o senhor traz outro alerta, que se o ex-prefeito de fato não quisesse estar fazendo politicagem, porque isso que ficou nítido, uma vez que ele foi em Arapiraca, quando na verdade a jurisdição para determinada ação popular teria que ter sido impetrada em Maceió, já que Penedo é de jurisdição de Maceió. E terceiro ponto, que o senhor bem trouxe naquele momento, é que tudo isso hoje é feito de forma virtual e não presencial. Então isso só leva a nos dar a certeza que ou a falta de conhecimento era tamanha, ou a ideia era apenas fazer um circo, que não deu certo. E aí eu aproveito, professor, em cima dessa matéria que eu estou trazendo aqui, que eu já fiz um comentário. Eu queria que o senhor aproveitasse o horário do Em Pauta com Guilherme Lopes, hoje, agora nesse momento com a participação do professor Raul, e fizesse um breve comentário sobre o que é que o senhor acha. Qual foi a ideia do ex-prefeito e qual foi o resultado prático e político dessa investida dele? Bom dia, Guilherme. Bom dia, ouvintes do Em Pauta com Guilherme Lopes. Começando dizendo que, contrariando a opinião de algumas pessoas, eu diria de algumas porque são poucas, que o seu programa não é sucesso, o seu programa hoje é sucesso de audiência, é sucesso de informação, que transfere, né, a questão desinformação para informação. Aqui ninguém ouve, né, balela, politicagem ou mentiras. Indo para o foco, eu estranhei o fato dele fazer aquela peça carnavalesca, porque ele é formado em Direito, ele é bacharel em Direito. E se ele não tinha conhecimento de que a jurisdição de Penedo é Maceió, mas ele tem uma assessoria jurídica, tenho eu a impressão que ele tem uma assessoria jurídica já contratada para a campanha de 2024. Além de, pelo menos, se você perguntar algum assunto de engenharia para mim, que sou formado em engenharia civil, básico. Você tem que responder. O básico você tem que responder. Certo? Ele, eu falo essa observação porque ele é formado em Direito. Formado em Direito. Não tem OAB. Mas é formado, é bacharel em direito. E aí, estranho para mim é também a assessoria jurídica dele não ter alertado para isso. Mas, no Brasil, as coisas acontecem. E talvez tenha passado pelo advogado que levou o caso do Lula para a justiça de Curitiba, que era uma justiça não competente para julgar aquele caso. Tanto que tudo foi anulado. Talvez ele esteja se orientando, né, por alguém desse nível. E o outro aspecto é que tudo não passou de uma panaceia desvairada. Papéis em mãos. O procedimento é online. Jurisprudência errada. Não era ali. A área, o fórum não é aquele. E por último, ele ter perdido a memória intelectual. Porque você dizer que venda é concessão, ou concessão é venda, você perdeu a sua intelectualidade. Eu acho que, mesmo levando-se em conta que adversários políticos têm as suas, seus campos de batalha, mas eu ainda respeito a inteligência do ex-prefeito Márcio Beltrão, mas eu acredito que ele está contaminado. Qualquer pessoa em sã consciência não hoje julga o Márcio com um procedimento, um comportamento normal. Não está. Olha, em um único ponto o camarada cometer 3 erros e ir para a justiça de Arapiraca, que não é procedente,
levar o papel em mãos, quando o procedimento é online ou virtual, e dizer que concessão é venda. Então, são três erros em um mesmo momento. Eu não acredito que o ex-prefeito esteja vivendo um bom momento emocional. Ele está desequilibrado. Tanto que ele tem feito situações, criado situações em outros momentos e em outras áreas, que para ele, eu diria que é situação abismal. Por exemplo, provocar a imprensa. Ulisses Guimarães, 11 mandatos de deputado federal, o mais longevo deputado federal que o Brasil teve, já dizia que a política e o político não deve brigar com a justiça nem com a imprensa e jamais enfrentar o povo. Ele está fazendo as três coisas, cara. Ele está enfrentando a justiça, dizendo que ali é a sede para fazer a dar entrada no processo. Ele está enfrentando a imprensa, provocando a imprensa. E aí todo mundo sabe o que é que eu estou dizendo. E por último, ele está descompensado. Descompensado. Ele não está normal. Eu digo e digo até a ele. Eu recomendo ele procurar um especialista. Professor, que não tem papas na língua, curto e direto. Direto ao ponto. E aí eu pergunto agora, meu professor, esperando você terminar de tossir aí, por isso falando devagar, já tá zero? Já. Aí eu quero te perguntar, qual era o intuito? Palhaçada. Senhor, politicamente, que você acha, o que é que ele quis atingir e o que ele de fato atingiu? Politicagem. Palhaçada. Veja bem, se eu fosse candidato a presidente da subsede do Sinteal em Penedo, que eu já fui presidente da época da APAL, eu iria fazer a minha campanha em cima do que eu fiz quando fui presidente da APAL. E dizer que está faltando colheres no tiro de guerra para os atiradores almoçarem e botar a culpa na prefeitura. E dizer que está faltando instrumento cirúrgico na sala de pequenas cirurgias na UPA e culpar a prefeitura. Até porque tem setores que a responsabilidade não é da prefeitura, é do Estado, é da União. Então, você sabe o que é que me incomoda? É que ele faz uma campanha não propositiva. Porque quando o cara vai candidato a prefeito numa cidade do Porto de Penedo, ele tem que dizer bem assim, eu já fui prefeito. No caso dele, três vezes prefeito. Eu já fui prefeito. Eu fiz isso, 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 isso. O cara não diz uma coisa que ele tenha feito. Ele pegou a bola da vez aos olhos dele, a Águas do Sertão, que arrebentou com ele agora. Porque tudo que ele está dizendo da Águas do Sertão está englobada, está aumentada, está amplificada. É aquela coisa que o cara diz bem assim, eu não minto e nem aumento. Ele mente e aumenta. Então ele está no caminho errado. E aí o senhor traz uma coisa aqui que é o que eu exatamente penso. Ele foi prefeito durante 12 anos. 12. Isso. Não foi um, dois ou três. Ele foi 12. Então, na teoria, o prefeito Ronaldo está 3 na prática. É. Então, por que ele não... É isso que a gente não consegue entender. Por que ele não tenta mostrar o que ele fez em 12 e se comparar com o cara que está em 3? Quer que eu diga? Quero. Se você dividir 12 por 3, dá quanto? Sami, participe. Vamos ver se você está atento. Não é 5, não, homem. 4. Ah! 4. Então, 12 por 3, 4. E Ronaldo é 4 por 4. O que é 4 por 4 que eu botei na matéria? Primeiro, vamos dizer o que seria 12 por 3. 4, que significa 3 mandatos. E o que é o 4 por 4? É que o Ronaldo, ele tem 4 anos de mandato. Vai ter mais 4, porque o povo assim quer e deseja. E 4 por 4, porque o que botarem de atoleiro para ele, ele passa. O que inventarem de lama na caminhada do Ronaldo,
ele como 4x4, ele passa tranquilamente. O que tem inventado de mentira sobre a administração Ronaldo Lopes, sobre secretários e secretárias, é uma grandeza. E você não vê uma pessoa dessa, nem secretário, nem secretária, atolado no meio do caminho porque ele inventou a mentira. Todo mundo está passando tranquilamente. Então, eu vejo assim, de muito pouca inteligência a campanha que tem sido feita pela oposição. A oposição de Penedo nunca foi tão burra. E eu posso falar porque eu tenho 24 campanhas nas minhas costas. Era isso que eu iria provocar o senhor agora. Eu ia provocar o senhor agora, porque quando eu trouxe aqui e disse, professor, que está aqui, vai começar o programa do senhor já, senta aqui na frente, que eu quero aproveitar o seu conhecimento de enciclopédia política, de história da política penedense. Eu tenho 35 anos. Certo. Costumo dizer que eu já nasci dentro da política. Quando obrigatoriamente. Quando eu acordava aqui em Penedo e já encontrava, dava de cara com o Suruagi, Guilherme Palmeira, dentre Antônio tantos, Ferreira, Antônio Zé Ferreira, Medeiros, Zé Medeiros, todo mundo dentro da sua dentre casa. Tantos outros políticos. E eu lembro, eu tenho cenas assim de eu estar sentado, de eu estar descendo a escada lá de casa e dar de cara com a imprensa lá dentro e o Suruagi com aquela orelha grande e meu avô, porque o Suruagi quando pisava aqui conversava com meu avô. Ou de ouvir relatos, por exemplo, de quando teve o acidente de Dr. Raimundo Marinho, meu pai dizer que era ele que estava passando lá na hora e que pegou as malas. De conversar com tantas pessoas e de estar dentro da política. E aí eu te pergunto, professor. Nesses meus 35 anos de vida, eu já vi oposições aqui em Penedo. Sim. Já fomos oposição também. Mas o senhor sabe muito mais, de muito mais lá atrás. Quando a gente vai trazer aqui Hélio Lopes e Dr. Alcides Andrade. Quando a gente traz Dr. Alcides com Dr. Raimundo Marinho. Mas aí eu quero que o senhor traga a história, porque tem muita coisa que eu não conheço, que a população que está nos ouvindo aqui não conhece. Mas eu queria que você fizesse um retrospecto de situação e oposição que a gente já teve aqui em Penedo para o que a gente tem de oposição hoje em Penedo. Porque é incrível como você tem uma oposição que parece barata tonta, talvez porque não tenha como fazer comparação, mas que tem, como o senhor disse, ampliado mentiras, e passam 24 horas tentando apenas denegrir, e você percebe, não só com desvaneios, mas com uma fala repleta de ódio. Parece sedentos por um poder de tentar voltar a transformar Penedo no quintal de uma cidade vizinha. Puxando da oposição, eu volto lá para 1971-72, que foi quando eu comecei a pregar cartazes na campanha de Dr. Alcides para prefeito. As campanhas eram feitas de uma maneira tão respeitosa, mas tão respeitosa, que um candidato não colava cartaz em cima do cartaz de outro. Você colava um cartaz em algum lugar e o outro candidato ia para outra rua, ou então um pouco distante, e colava o outro cartaz. Oposição com responsabilidade. Liberdade com nível de justiça, de ética. Aí você vem e passa o período de Raimundo, de Alcides e de Hélio. Todo esse tempo numa linha de respeito ao adversário acima de tudo. Aí a gente vai e chega em 1988, Guilherme, e Penedo ganha conotações completamente diferentes. E aí eu quero dizer que é 1988 o divisor de águas, que é quando entra em Penedo o grupo Toledo, através da usina Paísa, a interferir na política de Penedo. Porque até 1982,
Penedo tinha eleições nominais. Raimundo contra fulano, Alcides contra Cicrano. Em 1982, a Paísa abre, né, o seu primeiro momento de apoiar a uma candidatura. E quem deixou a Paísa entrar em Penedo foi Alcides dos Santos Andrade. E que tinha a sua filha Alita Andrade como candidata. E o grupo Paísa, o grupo Toledo, apoiou Tancredo Pereira. Isso chama-se gratidão invertida. Eu disse isso a Alexandre Toledo. Gratidão invertida. Eu te dou a mão e na hora que eu preciso do teu apoio, você apoia o cara que está contra mim. Gratidão invertida. Chega em 1988, a Paísa dá toda a carga possível e imaginável contra a Alita Andrade. Contra a Alita Andrade. Tancredo contra o Dr. Alcides. E aí vem a composição de 88, que é Zé Alves contra a Alita. E o grupo Toledo entra com força, com duas características que Penedo não tinha. Não tinha compra de votos via envelope debaixo da porta nas madrugadas. E o segundo ponto, que foi o primeiro momento em que se fez mentiras na política de Penedo. Mentiras. A velha e conhecida frase: Alita lava as mãos com álcool depois que pega na mão de pobre. Primeira e grande mentira que definiu uma eleição. Então, a introdução da compra de voto e da mentira foi exatamente em 1988, quando Zé Alves foi eleito prefeito de Penedo. Apoiado totalmente, sentado no colo do grupo Toledo, que era o seu mandatário. Até que Zé Alves se rebelou e, no dia anterior à posse, disse: a lista de secretário quem faz sou eu. Não é você, não. São vocês, não. Os secretários são escolhidos por mim. O prefeito eleito sou eu. Aí, a elite penedense que tinha feito aquele jogo contra o nome de Alita Andrade, esquecendo que nós tínhamos o governador do estado e o presidente da república, aliados a Penedo, viram o tamanho do erro que cometeram. Aí a gente vem. Daí para cá, a oposição passou a ser uma vergonha. Por quê? Uma vergonha porque não teve mais domínio das suas emoções. Não teve. Eu já errei, Guilherme, ao fazer determinadas críticas com o tom que eu fazia antigamente. Hoje eu não faço mais. Porque tudo tem um limite. E hoje, o que está fora do limite em Penedo é a campanha da oposição. É ataque pessoal. Cara, esse oinho, esse o penedense, que todo mundo já sabe quem é, né? Que eu até disse: você, cuidado na vida, né? Para não se tocar a música, lá vai ele, com a cabeça enfeitada. Eu disse isso porque é ele. Era ele que atacou as centenas de famílias de Penedo com mentiras, né? Dizendo que a família assim, assada. Esse tipo de campanha nunca teve em Penedo, não, Guilherme. Se tem um gabinete do ódio implantado em Penedo, é trazido por essa classe, por esse povo que eu estou me referindo. E que hoje passaram de adversários, de verdadeiros esgremistas, né, lutando à base da espada, a aliados. O que é mais estranho ainda para Penedo. A cidade de Penedo conhece cada um. A cidade de Penedo conhece cada nome e cada sobrenome. E hoje você tem adversários de chamar um ao outro de corno. De mandar prender. De mandar prender aliados. E aí eu olho e digo bem assim: peraí, onde está isso aqui? Aí, para mim, é o que eu escrevo no jornal Correio do Povo: degradação moral. Degradação moral. A gente tem duas coisas hoje bem definidas em Penedo: o governo e a oposição. E eu gosto de fazer rimas. Em um lado, o amor pro Penedo. No outro, a podridão. Veja o que eu estou dizendo. De um lado, o governo com amor, e do outro,
a podridão, a degradação moral. E todas as famílias que foram atacadas pelo Oinho, o Penedense, e que continuam sendo atacadas por uma espécie de rádio de aluguel que perdeu a cor, perdeu a bandeira de fazer comunicação, todas essas famílias que estão sendo atacadas vão dar resposta nas urnas. Eu dizia a você, em um momento que nós conversávamos, que o Ronaldo é forte demais. Você me falava sobre o resultado de umas pesquisas, eu disse, tem nada a ver com o que você está me dizendo. Você até ficou assim quando eu disse, tem nada a ver. Aqui não é nem A, nem B, nem C, nem D, nem o alfabeto inteiro, não. Aqui é Ronaldo Lopes. É o reconhecimento do trabalho de Ronaldo Lopes. Certo? Então, quando você pergunta o que é que está acontecendo com a oposição de Penedo, eu lhe respondo categoricamente. A oposição de Penedo está doente, mas não está hospitalizada ainda. Porque o que deveria acontecer era se conter. Esses que estão com os ímpetos acelerados, aflorados, levar para um consultório de psicólogo ou psiquiatra, porque está atacando a quem pode lhe matar. Você já pensou? Eu vou dizer uma coisa aqui. Tem muita gente que não sabe e que vive a fofocar e que vive a dizer e a falar e a comentar. Mas no dia que sentar aqui, esse banco de dados da política de Penedo que está aqui, você aí no Penedo, no em pauta com Guilherme Lopes, e botar aqui à sua frente o banco de dados de Raul Rodrigues e o banco de dados de Marta Mártires, onde vai ficar a oposição de Penedo? Porque eu tenho o que dizer de dizer assim. Eu estou dizendo isso porque já disse a ele pessoalmente. Eu estou dizendo isso porque eu vi acontecer. E a Marta dizer, eu vi mais isso, isso e aquilo. Já pensou? E isso vai acontecer, Guilherme. Vai acontecer. Ah, existem diferenças pessoais. Existem como existem em todo canto e lugar. Tá certo? A Marta é uma pessoa que tem uma opinião muito forte. Eu sou um cara que tem opinião fortíssimas também. As minhas opiniões, eu só abro mão se derrubar a minha convicção. Mas ninguém pode derrubar um fato. Ninguém pode derrubar uma história. Eu não tenho na minha memória um dia que Hélio Lopes tenha dito que Alcides Andrade andava com a roupa suja. Olha, pelo contrário, o que eu me lembro é das músicas de Alcides Andrade, de Hélio Lopes, de Raimundo Marinho. Músicas, paródias, com músicas de Roberto Carlos. Tá certo? Que encantavam o povo de Penedo. O carro de som quando passava. É diferente de hoje, que quando o carro de som de político passa na rua, o povo bota a mão nos ouvidos. E quem é que está perdido nesse universo? É Ronaldo Lopes ou é Márcio Beltrão? Quem está perdido nesse universo é quem perdeu o senso até de empatia, de dizer, eu estou atacando, e se eu estivesse do lado daquela pessoa? E se eu estivesse no lugar daquela pessoa? Eu ontem abri o programa falando sobre não provocar. Provocar é burrice. Você provocar uma Marta Mártires, você provocar um Raul Rodrigues, é preciso você ou não conhecer ou estar passando por um momento de extrema loucura. Perfeito. Professor, são 10 horas e 2 minutos. Mas pode ficar à vontade. Já entramos um pouco. Começou o Penedo Real. Eu vou só concluir agora o Em Pauta para abrir passagem para o Penedo Real. Mas agradecendo de coração aqui a participação engrandecedora aqui do Em Pauta, que tem exatamente esse intuito: trazer aqui opiniões, mas opiniões embasadas contra fatos, não há argumento. Existe um ditado que diz, tá aqui a foto, contra fatos não há argumentos. E aqui se trazem fatos. Aqui, a construção das ideias são feitas com verdade, com fato, com o que você pode enxergar. Não com a palavra bonita ou a carinha bonita. Aqui, as opiniões são feitas com fatos.
E então eu te agradeço, quero agradecer aqui a participação de uma quantidade enorme de pessoas, seja pelo chat, seja pelo WhatsApp da Penedo FM. Foram muitas as participações também que trouxemos ao ar aqui, de críticas, de sugestões, de elogios. Agradecer aqui também ao meu amigo Farley, o Wagner da Olímpia, o Farley Matias, né? A Jane Araújo, o José Augustinho, o Rezende, a professora Vanúzia. Parabenizar a professora Vanúzia pela eleição da Chapa 1. E pedir desculpa a todos que me mandaram mensagens aqui. Eu não passei nem perto de responder todos, de trazer todos ao ar. Mas trarei assim que possível, responderei todos. José Adilson, não sei se você conhece, mas deve conhecer. Mas ele sabe quem é você e sabe quem eu sou. Ele diz aqui: bom dia, meu amigo. Estou aqui te assistindo. Conheço, José Adilson Alves. Trabalhou na antiga Brasnorte e está na Novos Tempos. Conheço, sim. Novos Tempos. Uma pessoa que está conosco, que marcha junto conosco. Ele não tem essa intimidade toda de estar falando em política, se expondo e tal. Mas eu conheço o pensamento do José Adilson, né? Perfeito. E aí está aqui mais um comentário. Bom dia, professor. Gostei muito das lembranças da Avenida Floriano Peixoto. Agora eu dizer que o senhor me permite, faltou algumas coisas que antes existiam ali. É uma matéria que pediram para eu republicar, falando da Casa das Janelas, onde hoje é o Hotel São Francisco. Onde eu já tô. Mas eu queria também encerrar minha participação com você, Guilherme, dizendo uma coisa que aos 18 anos eu comecei a praticar. Aos 18 anos eu já era professor. Eu já dava aula, licenciado, por uma declaração da Universidade Federal, que o curso de Física é um dos cursos mais difíceis de conclusão, e não desmerecendo os outros, mas um curso que pouca gente consegue se formar. E então você tem um mercado de trabalho aberto, um campo muito aberto. E como eu era universitário do curso de Física e me destacava lá, a universidade me deu uma declaração permitindo que eu fosse, permitindo que eu lecionasse a matéria de Física, inclusive para a própria faculdade Raimundo Marinho. Então, o que é que acontece? Nesse tempo, Guilherme, a coisa que eu mais fazia era me sentar com os mais velhos. Eu me sentava com o seu Zé da Imaculada, um homem que, quem é penedense, sabe que da minha idade para dele tinha uma diferença de mais de 30 anos. Me sentava com o seu Arivaldo Lopes, me sentava com o Tonho Fradeca, com Zé Vieira, só me sentava com pessoas mais velhas. E às vezes as pessoas diziam: o que é que esse menino está fazendo no meio da gente aqui? Aí os mais velhos que já me conheciam diziam: ele está bebendo da sabedoria, da experiência de vida. Então hoje eu sei que tem pessoas que fazem alguns comentários pela relação de amizade que a gente tem. E eu quero dizer aqui de público que a relação que existe entre Raul e Guilherme ultrapassa qualquer limite de acordo político ou de acordo financeiro. Ultrapassa. Nós hoje temos uma amizade. Amizade que, quando você diz: nessa quinta-feira eu não posso ir porque eu estou viajando, eu fico puto. Porque naquela quinta-feira a gente bota para fora ali anjos e demônios da política penedense. E é aprendizado para você e é aprendizado para mim. Porque você não veio de bolso vazio ou de bolsa vazia. Você vem com 10 anos de experiência do Senado da República, onde eu não passei um mês sequer. Eu passei uma semana na época da Constituição, né? da formatação da Constituição Federal. Então, as pessoas dizem bem assim: ah, o Guilherme vai lá para aprender com o Raul. Verdade. E o Raul aceita o Guilherme lá na casa dele para aprender com o Guilherme o que ele aprendeu em 10 anos com o Renan Calheiros, que é um dos maiores crânios da política brasileira atual. Renan tem 40 anos de mandato, pô. 40 anos de mandato é uma experiência que você não pode desprezar em lugar nenhum do mundo. 4 vezes presidente do Senado. Um cara que aí, permita-me dizer, tem uma influência no governo do Estado como
um dos mandatários há 20 anos que governadores ouvem Renan Calheiros. E quem não ouviu Renan Calheiros, né? Quem resolveu enfrentar Renan Calheiros, que eu me lembre, terminou no hospício. Perfeito, meu professor. É isso mesmo. Eu acho que a vida é exatamente isso. É você sentar, ouvir e aprender, extrair o que cada um tem de melhor a ensinar. Os que criticavam você por estar comigo, hoje estão de volta comigo. Mas deixa pra lá que isso é que é bom. Paz, paz e amor. Vamos embora. Agora eu vou finalizar agradecendo de coração a todos vocês que participaram. Mais uma vez, seja pelo rádio ou pela internet. Hoje foi um programa que eu nunca vi tanta participação. Estou muito feliz. Quem diria que o Em Pauta estaria desse jeito? Estou muito contente. Obrigado a todos que aqui estiveram. Professor pedindo venha para falar uma mensagem aqui. Eu também tenho uma. João Bolinha está dizendo espetacular a participação de professor Raul. Estou te ouvindo. Parabéns. Você faz o alinhamento com a história da política penedense. Uma espetacular analogia. Parabéns. Sabe de onde? De onde? Piaçaba do Sul. E que disse a mim, só não voto em Penedo porque o meu título é de Piaçaba do Sul. Mas eu votava em Ronaldo. Perfeito. Então, gente, obrigado de coração a todos vocês que estiveram aqui comigo, que fizeram... Bom dia, professor. Você é um show à parte. Sou seu fã. Que porra. Aí tá certo. Tá muita gente. Se o professor for puxar todo mundo que tá dando um alô, a gente fica até a hora do programa de esporte só mandando alô. Então, minha gente, muito obrigado de coração a todos vocês que aqui estiveram comigo, dando a sua audiência. Muito obrigado, Nicolas Teles, que esteve aqui presente, fazendo com que o Pauta tivesse ar. Muito obrigado, Júlio César, que esteve controlando as câmeras. Meu amigo Sami, meu amigo Serginho. Muito obrigado, Diego, também, que aqui estiveram trabalhando para que o Em Pauta estivesse no ar. Mas, principalmente, agradecer a todos vocês que estiveram coladinhos no rádio ou assistindo pelo YouTube e participando. São vocês que dão esse depoimento. E de coração, hoje eu vou fazer um agradecimento especial à Dona Rosa. Dona Rosa que mandou um áudio que, para mim, eu acho que foi o áudio mais bonito que eu recebi, né, na história desse programa. E encheu meu coração de felicidade, de emoção e de alegria. E, por fim, agradecer a Deus. Agradecer a Deus por mais essa oportunidade de estar aqui, fazendo o que eu posso dizer de coração, uma das coisas que eu mais gosto de fazer na minha vida, que é estar em contato com a população penedense do Baixo São Francisco através aqui da Penedo FM. E logo, obrigado. Logo mais, duas vezes por semana, né? É possível. Ó, né? Tá vendo? Eu comentei sobre isso, a turma tá pedindo. Então, se Deus quiser, estarei aqui na próxima sexta, comemorando Em Pauta e comemorando mais um aniversário da cidade mais linda do Brasil. Por que não dizer da cidade mais bonita do mundo? Epa! Robson Lessa. Verdade. O Principado de Penedo. Então, se Deus quiser, na próxima sexta-feira, 12 de abril, estaremos aqui fazendo uma grande festa no Em Pauta. Obrigado, um beijo no coração de todos, um grande abraço e até a próxima. Valeu, gente! Fui! Você está na melhor. Você merece o melhor cuidado.